peguei, não falei com você. Ai, Oi, Natan, gente! para, meu! Só pra dar uma descontraída. E aí, meu povo, como vocês estão? Quintou por aqui, nosso último episódio da semana. Mas, Estamos fechando com chave de pois é. ouro, não é? Que Ó, dia, hein, Mores? que dia, tá? Fica aí, porque hoje a gente vai falar muito. Mas antes, já quero pedir pra você se inscrever aqui no canal, deixar o like. Aqui na descrição tem o link dos nossos canais, dos nossos outros canais. Tem canal de cortes, canal de melhores momentos, tem canal de shorts também aqui no YouTube. Tem vários canais. Então se inscreve aí, ajuda a gente, tá? Que aí o YouTube dá uma ajudada também, né? Nos nossos Exato. vídeos. Obrigada. Exatamente. E você que tá aí em casa também dá uma ajudada, vai lá nas nossas redes sociais, tá? É o TikTok, pode delas, o Instagram é pode delas também. Todo domingo a gente solta a agenda, então fiquem de olho, tá? E o Twitter, que é pode delas podcast, e use a hashtag Sasha no pode delas. Arrasem aí nas perguntinhas, a gente vai selecionar aqui e fazer para vocês. E também, falando em perguntinhas, tem o super chat, tá? Cinco perguntinhas e cinco publis. No final a gente dá aquela lida, fechou? E tá. Amiga, Eu tô com medo. não, deixa eu contar uma coisa, gente. Temos um recado de Paramount Pictures Brasil. Pânico 6 já está em cartaz Eu nos tô com medo, eu tô cinemas. com medo. A gente tava vendo aqui o trailer, a gente vai passar para vocês. Mas assim, gente, o filme está uma coisa. Oh, o Tá mais trailer já dá um arrepio. aterrorizante, eu acho, né? Tá, o Ghostface tá mais perigoso. Ele tá. E E sabe agora aonde? onde? Em Nova York, onde você tava? Nova Você tem York. noção? Eu tenho. Imagina você ali, ó, na Times Square, tal, aí vem o Ghostface Não, e. Deus me livre. Ai, amiga. Ô, gente, quem Gente, será o assassino? será que sou eu? Pode ser, né? De você não duvido Será nada. que é a Tara? Que é a Jenna Ortega? Gente, vocês viram que essa atriz tá Ai, ela é tudo, babado, né? né? E a Courtney Cox também voltou, tá com tudo. Nossa. Ô, oh, Exatamente. sério, o elenco tá sensacional. O filme tá, assim. Gente, pânico é pânico, né? Pânico Sério, é um clássico do é pânico. E terror. sabe o que eu gosto do pânico? É que assim, você nunca sabe quem que é o assassino. Sim. Porque, tipo, pode ser qualquer um. Até o último Até o último morrer. suspeito. Não Até a pessoa não morrer, a pessoa pode ser suspeita. É muito é? louco isso, É. adoro. Porque até chega no final você fala: não acredito que Que era essa era essa pessoa? pessoa. Mas aí vocês só vão saber assistindo, e o QR Code que tá na tela, você consegue comprar o ingresso já e ir lá pro cinema assistir, gente. Vai aí, chama o boy, chama a girl, chama aí alguém, sei lá, alguém da família. Vai comprar pipoca, vai lá no cinema ver esse filme que tá em cartaz já. Sensacional, tá? E a gente vai passar o trailer pra vocês. Então vem assistir com a gente. Vai! É, amores, o negócio tá babado, hein? Então, ó, fiquem ligadinhos, o QR Code tá aqui para vocês comprarem os seus ingressos. É só abrir o celular e pronto. Vamos aproveitar, né, esse final de Tô semana. sem palavras até agora com esse É trailer. chocante, né, amores? Amor, vai assistir. Imagina só ir no cinema, na telona. Vou No aparecer escurinho. na sua casa hoje, vestido de Para, Ghostface. Bruna! Tô Da brincando. Bruna, não duvido nada, tá? Então, ó, QR Code na tela já garante seu ingresso. E agora vamos para nossa convidada! A gente tá Eu ainda tô em tão feliz choque. que ela topou vir aqui. Gente. Dispensa apresentações, mas ela é modelo, ela é fashionista, ela é estilista, ela é influenciadora também, ela é embaixadora, que a gente Nossa. tá sabendo aqui de uma. A Olha! gente tá sabendo e tá vendo também, Tá né? O sabendo de negócio tudo, ó. aqui. Com vocês, Sasha Sasha Meneghel! Meneghel! Seja bem-vinda! Obrigada, eu tô roxa, Respira! acho que eu tô um pouco. Sei lá, tá muito ansiosa e animada. Tô feliz de estar aqui, gente. Obrigada. Ah, Obrigada por obrigada a receber. você. Que Ah, demais. meu primeiro podcast, pelo amor de Deus. Não, Espero mas. não ficar trocando palavras e. Tá tudo bem, a gente já falou Blá, blá, blá. sobre isso. Ô, A gente já gente, mas falou. olha aqui. Sabia que tem muita gente que chega aqui assim, ó, com medo? É, eu Mas por tô. quê? Que seria isso aqui, Tá passando nem Thaís? Que Wi-Fi. seria isso aqui? Não tá passando nem Ah, tá. Uma agulha, não tá? Wi-Fi. Mas assim, acho que é porque é ao vivo, será? Um pouquinho. Acho que também é porque é o primeiro podcast, também, porque eu não tenho muito costume de, acho que, falar dessa forma, sabe? O podcast, acho que as pessoas são muito vulneráveis. Eu acho isso muito lindo, mas eu também não tenho muito costume. Acho que as pessoas não viram muito esse meu lado. Então, acho que é.
Diferente. Isso. É diferente. Mas você gosta de coisas novas, assim, de desafios? Gosto. Fico um pouco cagada no início, mas gosto. Eu amo. E você consome o podcast? Você, tipo, assiste, escuta ou não, assim? Sim, não, sim. Pode, não precisa ser o pod delas. Não, mas, então... Tipo assim, no geral. Sim, sim, o pod delas. Ah, sim, sim. Eu escuto um pouco. Mas eu vejo muito também por, tipo, clipezinhos curtos, sabe? Os cortes. Exato, exato. Sei. São os que eu mais vejo isso. Que é mais gostoso também, né? Rapidinho. É, é porque... Eu imagino que agora sua vida tá mais corrida ainda, né? Porque, gente, depois que a gente casa, o negócio fica muito mais corrido, não fica? Pois é. Não fica, porque a gente tem que dar conta de mais coisa. Assim, eu acho que eu e o João, a gente tem o mesmo pace, assim, de vida, sabe? Uhum. A gente é um pouco lerdo, a gente é bem tranquilo, a gente é bem caseiro. Mas, sim, a gente acaba juntando, no caso, dois trabalhos diferentes, são duas vidas diferentes. É, então, não, sim, assumindo fica novas fica um pouco mais também, né? É. Porque vocês estão... Vocês foram morar juntos antes de casar ou depois? Então, na pandemia a gente teve uma espécie de morar junto ali, uhum. Só que não foi... Eu morava em Nova York, que eu estudei na Parsons lá, fiz faculdade por 4 anos. E eu tava no meu último ano, no finalzinho do meu último ano, que foi quando a pandemia começou. Que eu tava num feriado de Spring Break, e aí eu voltei pro feriado pra fazer um trabalho. E foi quando tudo fechou. Ai, e aí? Aí você se formou online? E aí eu me formei online, faltava pouquíssimos meses, meu TCC já tava pronto praticamente. E foi tudo muito adaptado, né? Porque muitas coisas do meu TCC ficaram, então não tinha como ter aquela... Exato. Caraca, mas, que babado. Mas pelo menos você tava no Brasil quando... Sim, aí sim. Aí você conseguiu ficar perto da família, de tudo, exato, né? Exato. E eu lembro que um pouco antes da pandemia realmente começar, assim, de tipo, papel higiênico acabando, uhum. Essa loucura toda, a gente sabia que, já tinha o Covid acontecendo, mas a gente ainda não sabia do tamanho do Covid. Eu lembro que o João foi passar uns 3 dias lá em casa pra ficar mais próximo da minha mãe, pra conhecer minha mãe e tal, minha família. E foi nesses 3 dias, ele tinha feito uma malinha de mão, uma mochila, né, pra ficar 3 dias, que tudo fechou. Aí não tinha mais voo, não tinha mais nada, aí ficou. Ai, ficou então... forçada ali. Aí mesmo. Ele ficou, tipo, um mês lá em casa. E vocês estavam no começo do namoro, é isso? A gente tava... Tava no começo do namoro? Tava no começo do namoro. Gente. Cara, tinha que ser, né? Foi. E tá aí até hoje. Exato. Olha aqui, como é que você decidiu ir morar em Nova York? Eu sei que você é muito privada, assim, né? Não posta quase nada, a gente não sabe da sua vida, eu tenho curiosidade de saber. O que você come no café da manhã? Fala pra mim. Você acorda. Como que é? Então, sobre Nova York, né? Tá. Eu joguei vôlei minha vida inteira. Menina, sim, isso é outro babado. É muito babado. É, muito babado. Jogou muito tempo. E você foi pra seleção. Isso, não, eu fui federada e eu peguei seleção carioca depois de uns 2 anos jogando. Que isso? E era sub quanto? Aí, acho que eu tinha 14. E você era o quê? Eu era levantadora. É, porque eu era uma das mais baixinhas do time, então... Geralmente é, né? É líbero ou levantadora? Exato, que exato, são as exato. Mais baixinhas. E... Levantadora fica na rede? Não. Fica no meio ali, mais ou menos. Depende do que vai tipo, mudando, né? Que você roda depende bastante. Depende se é assim, né? Ou é, assim. Exato. Depende se a levantadora for alta, às vezes ela fica na rede. Ah, entendi. Pra bloquear também. É. Eu ficava, mas por pouca rodada eu saía, voltava entendi. No fundo, exato. É, mas enfim, eu joguei vôlei por muito tempo e... Acho que eu tava com 16 pra 17, minha escola, ela botava muita pressão do tipo, qual faculdade você pensa, o que, que você pensa e tal. E acho que essa pressão acontece muito na cidade, né? Do que você quer fazer com a sua vida. E eu sempre gostei muito de moda. Então, acho que foi um momento onde eu tive que escolher entre vôlei, né? Ou ir pelo caminho da moda. E eu não era mais alta. Eu sabia que eu não era levantadora mais alta. Por mais que eu gostasse muito, me dedicasse muito, eu sabia... Vida de atleta é muito difícil, né? Inclusive, assim, tem uma amiga minha que tá treinando pras Olimpíadas. Nossa. Vitória senhora. Rodrigues, chama. Maravilhosa. Ela faz o quê? Ela tá treinando pras Olimpíadas, vôlei de praia. Ah, de vôlei. Vôlei de praia? Vôlei de praia. Que ela demais. E, assim, a vida de atleta eu não encontro essa menina. Ela é uma das melhores amigas, eu não encontro. Ela nossa, treina até, tipo, todo dia. E, enfim, aí eu tive que fazer essa escolha. Sol também, né? Exato. Nossa, é muita disciplina, gente. É muito, gente. É muita coisa. E aí eu tive que fazer essa escolha entre, tipo... Ou tentar ser atleta, ou ir pela moda que eu sempre amei, sempre gostei muito desde pequenininha, acho que muito por conta da minha mãe também.
E aí, com 16 para 17, eu parei de jogar. E aí, eu escolhi estagiar para poder ver se era isso mesmo. E eu estagiei lá na Lene, de biquíni, sabe? Aí que demais. Mas calma, aí você já tava fazendo a faculdade? Não, ainda não, na escola. Ah. Aí eu resolvi estagiar para ter certeza que era moda mesmo que eu queria. Me apaixonei mais ainda. E o que você fazia na Lene? Cara, eu fazia um pouco de tudo, né? Uhum. Porque, bom, com 16 para 17, que tava ainda também entendendo moda em si, tipo, o escritório e tal. Mas ela foi, assim, uma mentora muito, muito incrível. Muito incrível, porque ela... Acho que mesmo... Tipo, acho que não era meu papel, tecnicamente, mas ela queria me mostrar, sabe? Ela queria me ensinar um pouco. Ela queria me mostrar como é que era, sei lá, lidar com fornecedores de tecidos, mesmo não sendo meu papel ali dentro. Uhum. Eu ajudava muito na parte tecnológica, assim, sabe? Eu ficava fazendo pesquisas e coisas assim. Então, eu adorei. Realmente, foi um tempo muito legal pra mim. Gente, imagina você abrir sua porta e ter a Sasha pedindo estágio. Deve ter sido o máximo. Gente, você não sabe quem quer estagiar aqui? É a Sasha. Cara, demais! É sério. Eu sei que pra você deve ser um saco, mas fala, gente, tudo bem, eu sou uma pessoa normal. Mas assim, você abrir sua porta, tá? A Sasha pedindo estágio, fala, por entra. O que, que você quer mais? Pode passar. Foi muito legal. Quanto tempo você estagiou? Ai, não foi tanto tempo assim, porque eu tava no meu último ano de escola e tava muito puxada. Então, assim, foram alguns meses, assim. Mas foi o suficiente pra você entender. Pra eu decidir que era isso que eu queria pra mim. E eu lembro que eu fiquei entre Londres e Nova York. Mas pra mim Nova York sempre teve meu coração. E a Parsons é uma faculdade incrível e acabei indo pra lá. É uma das melhores, né? É uma das melhores. Cara, quatro anos. E o que foi o seu TCC sobre o quê? Nossa, meio longo isso. Meu TCC, eu lembro que eu tava muito perdida, não sabia o que eu queria fazer. Mas foi sobre... Cara... Como pôr em palavras, então, né? Eu não sei traduzir É muito... Não... Não, mas é porque quando você mora muito tempo fora, todo mundo esquece as palavras. Troco muita palavra e eu tava com... O João veio conversando comigo sobre isso no carro. Tipo, pelo amor de Deus, Sasha, não vem inventando de botar palavra em inglês no meio de uma frase. Você sabe que você faz isso. Mas acontece. As pessoas vão te zoar. Eu fico tipo, eu sei. Não, tá tudo bem. Eu também faço eu isso. Eu sei, eu já fiz isso aqui. É padrão. Mas então, aí meu TCC foi sobre... Eu estudei moda, só que dentro da Parsons eles te dão quatro escolhas. Ou você vai pra, tipo, moda com base em, sei lá, coleções. Então você estuda como tornar uma coleção coerente. É mais sobre produção. Aí também tem sobre matéria. Então você estuda tecidos, etc. O que eu escolhi tinha a ver com sustentabilidade. O nome do curso é Systems and Society. Você estuda o sistema em volta da moda e como isso impacta a sociedade num todo, assim, sabe? Uhum. E aí isso inclui sustentabilidade e uma série de outras coisas. Então, o meu TCC não foi 100% focado em moda em si, uhum, e um pouco mais sobre a sociedade em si e como a moda entra ali. Uhum. Então, tipo assim... Conversamos muito sobre, sei lá, arte, terapia, que é uma forma de se expressar e como isso também se traduz dentro da moda. E... É muito profundo, né? A moda não é só a peça ali pronta. Exato. Acho que só quem estuda mesmo consegue ter essa ideia. E que parte que você gosta mais de, tipo, sei lá, modelagem, desenho? Odeio modelagem, por favor. O que você mais gosta? Modelagem é muito difícil. Modelagem acaba incluindo matemática, né? Então, assim, é um negócio que nunca foi meu forte. Então, assim... É a parte mais exata, assim, eu admiro muito, muito, muito quem manda bem nisso, porque é muito difícil. E modelagem é o... É o principal. É o principal. Se você não tem uma pessoa que faça uma boa modelagem pra você, a marca cai. É, verdade. É uma coisa, assim, muito importante. E que entenda também, né, o seu desenho, a criação e tal. Ficha técnica também é algo que eu não sou muito boa, que é, tipo, basicamente os... Também é, tipo, é um passo antes da modelagem, basicamente, assim. O que eu mais gosto é da pesquisa, a direção de arte em volta da coleção, tipo, como torná-la coerente e tudo mais. E do desenho em si, eu também gosto muito de rabiscar, então isso é algo que eu gosto muito. E eu gosto muito também de pensar no pós, tipo assim, como isso vai se traduzir numa campanha. Que aí isso acaba também se juntando com o que eu faço hoje, então é algo que eu gosto muito de explorar e brincar.
Tá. E aí, quando que você fez a participação no São Paulo Fashion Week? Foi pra Missy, mas agora no ano... Mas você já estava formada? Já tinha me formado. Então, foi recentemente? Foi recente. Foi depois da pandemia. Ah, eu já tinha casado, acho que até também. Você é novinha, né? 24 anos. Eu tenho 24. Anos. Gente. Ah, eu casei com 24 também. Eu casei com 20... Não tô falando nada. Ah, tá. 22. Casei com 22. Não, eu tô falando que, tipo, pensar no quando você se formou com a sua idade, tá? Tipo, Que você foi direto do colégio já, né? Pra fazer a faculdade. Por isso você se formou cedo. Foi direto. Eu comecei a faculdade com 18. Tá, e como é que foi no São Paulo Fashion Week? Porque, gente, é um sonho, né? Super... Desfilar no São Paulo Fashion Week? Não desfilar, de fazer a... Não, eu desfilei só. Você não fez a... Coleção da Coca. Não. Ai, sim. É. Menina. É que eu passei a coleção da Coca. Tá, você desfilou e isso aí eu ainda tava na faculdade. Ah, tá. Eu comecei a fazer a coleção porque da Coca-Cola. Porque eu achava que tinha sido antes da pandemia. Eu comecei a fazer essa coleção da Coca-Cola antes de entrar na faculdade, porque eles entraram em contato comigo e ainda estava na escola. E nossa, então faz muito tempo. É, eles começaram a desenvolver comigo lá. Na verdade, eles me trouxeram... Nem se eu posso falar tudo isso. Eles me trouxeram uma coleção pronta. Eles falaram, a gente quer que você assine. Eu falei, eu não vou assinar algo que eu não fiz. Sim. E aí eu lembro que eles falaram, então a gente vai ter que, né, começar do zero. Vai demorar um pouquinho. Ah, tem que demorar um pouquinho mais. E aí, por isso que foi um ano depois que aí eu tinha, de fato, desenhado e tudo mais. Então, foi minha primeira experiência, de fato, desenhando. E aí, só que eles queriam que eu também modelasse. E foi também um dos meus primeiros trabalhos. Modelando, e eu lembro que nesse desfile especificamente, meu Deus do céu, eu tremia. Uma responsabilidade, tremia. Né? Muito, até porque foi quando eu comecei a trabalhar com a minha imagem, porque eu só comecei a trabalhar com a minha imagem quando eu saí do Brasil, porque antes disso eu fugia dos paparazzis, fugia da fama do máximo que eu conseguia, assim. Menina, é verdade! Mas a gente não... Mas calma, teve um tempo na sua infância que você fazia filme, não fez filme com a sua mãe? Eu tudo? Fiz, eu acho que... Só para baixinhos que a Bia assiste e isso, tá lá você isso, cantando eu do fiz, jacaré. Mas era mais na sua infância mesmo. Sim, na minha infância, exato. Entendi. E aí também não... teve... o filme que eu fiz, Feirinha, foi, acho que... Aquela fase que a gente quer experimentar de tudo e quer fazer o que a mãe faz. Então, assim, eu acho que... E eu, minha melhor amiga, Bruna, no caso, eu vi ela se divertindo muito fazendo. Então, eu acho, pra mim, ia ser uma brincadeira, sabe? E eu percebi logo de cara que não era pra mim. O que, assim, teve que alguma isso? coisa que você falou, não quero, não gosto? Pra alguma começar, minha memória é horrível. Pra decorar aquela quantidade de texto que aquela galera decora, nossa... É, assim, eu lembro que eu tive que estudar muito pra conseguir fazer. E eu não tinha tanta fala, assim. Mas eu não... Pra mim era muito difícil. Teve muita coisa que aconteceu na época. Agora eu não sei se eu vou lembrar de tudo, mas eu lembro que teve uma cena que eu ia fazer com uma cobra. Aí a cobra fez cocô em mim. Aí foi... E eu tenho cobra um estômago... Cobra de verdade? É, era uma cobra. E aí eu tenho um estômago muito leve. E aí isso, é isso. E aí foi... Aí teve que parar o set. Aí foi aquela confusão. É, foi uma confusão. E pra você falar pra sua mãe que você não queria isso, você tinha um medo, assim, de decepcionar ou não? Pior que não, minha mãe sempre foi muito aberta a tudo que... A tudo que, assim, quer jogar vôlei, então vamos lá. Tô contigo, minha mãe em todos os meus jogos, todos os torneios, todos... Bonitinho. Exato. Você quer moda, então vambora, vamos atrás da melhor faculdade. Minha mãe sempre foi... Sempre me apoiou muito, assim, mas ela sempre... A única coisa que ela... Sempre pediu de mim, tipo, dá 100% de você e eu tô contigo. Eu aposto que você deve ter levado muita pressão, né? De todos na sua todos volta. Pra, você tem que fazer isso, você tem que ser igual ela, você tem que igual seu pai e seguir essa carreira. E desde pequenininha você deve escutar isso, né? Caramba, é. E aí, por isso que acho que também teve um... Tipo, não, eu não quero isso. Vou me respeitar, vou ficar mais aqui assim, fazendo outras coisas. A minha infância foi incrível, tenho uma mãe maravilhosa, um pai incrível, assim, acho que não tenho palavras pra falar deles dois, assim, sabe? Mas é exatamente isso, do lado de nascer uma pessoa pública, já, né, você ter que lidar com, às vezes, comentários que você não tá pronto pra ouvir, né, principalmente na idade. Não... Vim pensando muito em falar isso, mas eu acho que é até importante, assim. Teve uma época da minha vida, que foi essa época que eu não... Acho que
que eu tinha uns, não sei, 10 talvez. Não, acho que mais velho, uns 12. Enfim, 12 para 13 anos. E que foi quando eu comecei a, tipo, usar a internet. Aí eu entrava e pesquisava, tipo, Sasha, assim, pra saber o que estavam falando de mim, assim, porque eu sabia que falavam. E eu via uns comentários que me marcaram, assim, mesmo, sabe? Tipo, eu sempre tive muito, muita bochecha, principalmente na infância. Eu sempre tive rosto largo, rosto grande, meu rosto é quadradão. E na infância o quadradão fica, né, eu tinha muita bochecha. Então... Um comentário que eu lembro que ficou muito na minha cabeça foi quando me chamaram de rosto de traquinas. E... Mas aonde tinha os comentários? Em tipo, site? Twitter, tipo... Na época, onde eles poderiam se comunicar era tipo, ah, tinha muita coisa boa, mas eu acho que eu focava muito nos negativos, assim, sabe? E eu não sabia lidar com isso. Inclusive, isso acabou me dando muitos problemas de cabeça, assim, sabe? E eu tava... Muito, não sabia se eu ia falar sobre esse assunto ou não, mas eu acho importante porque eu acho que hoje a gente está vivendo assim, uma era onde todo mundo, não é que todo mundo é pessoa pública, mas a partir do momento que você tem o Instagram e você se expõe, e é muito mais fácil outra pessoa que está longe de você, através de uma telinha, através de um perfil fake, chegar e te criticar e não faz ideia da força que os comentários têm hoje. E é muito bizarro como esse alvo principal são sempre mulheres. É um momento onde a gente vê... E o mais triste, na verdade, é que a gente vê muitas mulheres criticando outras mulheres, né? E, assim... Maioria, né? Exatamente. E isso cria distúrbios. Isso cria muitos problemas. Né? Nessa idade, eu desenvolvi bulimia. E eu nunca falei isso pra ninguém. Caraca! É, e nossa, foi... Toda. Pois, e assim, porque eu não soube de fato lidar, eu não conseguia, e eu, nossa. E, enfim, eu não sou de expor minha vida dessa forma, uhum. Sabe, mas eu acho importante porque eu acho que outras pessoas passam por isso, que hoje, não precisa nem ser pessoa pública, pode ser talvez, não precisa nem ser no Instagram, pode ser dentro de casa, pode ser dentro de um relacionamento. Pode ser a pessoa que você ama, pode ser seus pais que soltam um comentário que faça você desenvolver isso. Então, assim, eu citei aquele um comentário, mas eram vários que eu via, sabe? E, de novo, eu escolhi focar no negativo por muitos anos da minha vida e foi por isso também que eu fugia muito da fama. Porque eu não sabia olhar só pro positivo, né? E eu não sabia lidar com isso. E por isso que eu acho que eu tive esses distúrbios, sabe? Uhum, por isso que você quis fugir também. De repente, também não quis seguir o mesmo caminho. Exato. Pra não ter que lidar cada vez mais com isso, né? Exatamente. Caraca, mas você sabe que isso de lidar com, de focar nos comentários negativos, infelizmente, acho que até hoje. Sim. Você pode, você abre uma foto no Instagram, aí você tem 100 comentários falando bem. Tem um falando mal, você foca naquele, você quer bloquear aquela pessoa, você quer xingar aquela pessoa, você quer apagar a foto. E acaba com o dia, né? Na acaba. Hora, você já murcha, assim. É, então, eu acho que assim, sim, você acaba... Aquele comentário, as pessoas não fazem ideia da força que pode ter, mas assim, eu acho que é um exercício diário de você aprender a focar nesse lado positivo, porque também tem muito amor e carinho, sabe? Tem muita, tem muito mais do que o negativo, de fato. E assim, eu lembro que eu demorei muito pra entender isso. É, minha bulimia não durou muito tempo, mas... Eu ia falar, como você percebeu que realmente era algo a se tratar, assim, e não momentâneo? Uhum. E se você pediu ajuda pra alguém, como é que foi? Então, eu acho que eu não sabia nem o que eu tava fazendo. Eu não sabia nem o que era bulimia. Porque eu, muito nova, foi com 14, eu acho. 14 pra 15, enfim. Foi muito novinha. Então, eu não sabia nem o que eu tava fazendo, não sabia nem o que era bulimia. É, foi muito um papo com a minha mãe, com as pessoas que eu amo, de me explicar e de mostrar, olha só, cara, isso aqui é algo muito sério. É, e foi um acolhimento muito grande também que eu recebi, que eu não recebi um julgamento, sabe? Não foi um negócio de, tipo, ah, mas você tem tudo, como é que você tá... Sabe? Porque até porque eu não sabia o que eu estava fazendo. E, assim, foi simplesmente ter uma rede, assim, de apoio grande, de pessoas que me apoiaram em casa e me explicaram. Mas eu acho importante dizer que, tipo, assim, mesmo eu tendo entendido naquela idade... Quem desenvolve esse tipo de distúrbio na cabeça, porque eu acho que é algo que começa na cabeça, né? Que você até se olha diferente. Você Exato. Passa... Parece que você se olha no espelho e você só vê as críticas.
Eu acho que mulher tem muito isso também. Você, é muito, muito difícil mulher ser carinhosa consigo mesmo, uh-huh. né? Então, assim, isso também é um exercício diário. E eu acho que isso... Eu parei por um tempo, né? E depois teve um outro momento da minha vida onde... Enfim, eu dei ouvido pra uma pessoa errada, que isso voltou por um momento curto. Mas, enfim, voltou e parou, graças a Deus, e parou de vez. Mas, assim, é aquilo que eu te falei. É um exercício diário de você se olhar e ser carinhosa com você. E se amar e não focar naquele um comentário ou naquela pessoa que tenta te colocar para baixo, esse tipo de coisa. O tratamento é muito mais psicológico? Muito mais psicológico. Do que, entendi. 100%, entendi. Porque é muito fácil falar, ah, é só para. Não dá. Cara, não é um só para. É um tratamento, é algo que você tem que... É um exercício diário que você tem que entender de... Como ser carinhosa com você, como se amar e respeitar, e como não ver aquele, talvez o que é defeito para uma pessoa não precisa ser defeito para você, faz parte de quem você é, uhum. sabe? E eu acho que isso para mim foi algo que foi muito louco, assim, sabe? De entender que eu não preciso estar dentro de um padrão, dentro de uma caixinha do que aquela pessoa quer. E muitas vezes são as próprias frustrações que a pessoa deposita em você. Então, assim, eu acho que principalmente na sociedade que a gente vive, né? Que é uma sociedade extremamente machista. Uhum. Então, querendo ou não, a gente tem que se desconstruir. É um papo longo e enfim. Uhum. E além de toda essa rede de apoio, teve alguma coisa a mais que te ajudou nessa fase? Que fez você focar em outras coisas, de repente? Porque também era uma fase de escola, né? Uhum. E na escola, como que era, assim, você tinha... Como é que... Eu não imagino, porque você já nasceu uhum. pública. Uhum. Então, você não tem ideia do que é ter uma infância sem ninguém saber quem você é, né? Já desde que você nasceu. É, e aí, como que era no colégio isso de você... Porque eu imagino que... Eu não sei, né? Como é que funciona, como é que... Graças a Deus, eu nunca passei por isso. Mas... De eu não sei se esses comentários eram só... na internet, se tinha alguma coisa na escola, se tinha algum tratamento diferente, que, sei lá, porque às vezes as pessoas admiram tanto que acabam tendo uma repulsa, sabe? Às vezes a gente criança, nossa, né? Rola muito isso mesmo. Muito, porque às vezes né, a pessoa tem tanto uma admiração que ela não quer admitir, e uma inveja até, e não admite e acaba, né, optando por excluir. Eu acho que eu cresci na escola que eu me formei, né? Fiquei lá desde meus 3 anos de idade. Então, esse negócio de... Ah, você nunca mudou de escola? Não. Eu quase Caraca. Mudei por conta do vôlei. É, mas acabou que eu não fiz qualificar na que eu... Enfim, na americana, que era a que eu me formei. E eu acho que eu tive os mesmos amigos. Então, assim, isso não, eles não me viam diferente. Entendi. De nenhuma forma, assim. É, mas eu... Assim, tipo, tinha, sei lá... Quem não era da minha sala, quem não era da minha grade, no caso, né? Quem tinha mais velhos e mais novos, eles... Às vezes, eu via alguns olhares diferentes, mas é aquilo, eu fugia. Então, assim, não era... Fazia parte da minha realidade, eu nunca vivi diferente. Então, eu não sei o que é, sabe, uhum. isso. Mas, especificamente, você perguntou sobre... comentários, se os comentários vinham da escola. Não vinham da escola, não. Foi muito na internet, e quando eu saía em algum lugar, por exemplo, se eu ia pra praia mais nova, eu fui pouquíssima pra praia mais nova, tipo, quando criança, porque tinha muito paparazzi. No Rio é diferente de São Paulo, acho que tem muito mais paparazzi no Rio. Tem muito, aqui não tem nada. Exato, né? Então, assim, eu acho que foram momentos, assim, uhum. sabe? Que foram construindo isso em mim, e que eu realmente passei a acreditar. Então, eu acho que, assim, é um processo de desconstruir isso e entender que... E acaba fazendo distorção de nós mesmos. De imagem, né? Eu digo até porque hoje eu fui fazer uma prova de vestido e eu cheguei pedindo 2 números a mais do que eu visto. Porque eu me enxergo diferente quando me olho no espelho. Eu me enxergo maior do que eu já sou. E do que eu sou, né? E aí eu vesti. Nossa, mas tá largo, né? Talvez eu queira vestir um número maior pra eu ver que tá largo, pra eu me sentir melhor. Sabe? Tipo, a nossa cabeça, ela é muito...
é complicado de falar, porque é, às vezes ela mesma que maltrata a gente. A gente, né? Se auto-sabota, né? Auto-sabota. E a gente tem uma distorção de imagem absurda, assim, muito por conta da internet. Porque muitas pessoas chegam e falam, nossa, mas engordou, nossa, mas o que aconteceu, nossa, mas... Ou, e pronto. Hoje não é nem só engordou, é, nossa, tá magra demais. Também. Então, assim, não tem como, a mulher tá bem. Você nunca... Não, nossa, dá. Você tá ótima do jeito que tá. Isso, não, é, acho que o dia que alguma mulher ouvir isso, é, sabe, a sociedade mudou. Porque menina, eu tô escutando isso grávida só, juro por Deus. Que bom. Aham. Uhum. Cara. Graças que... a Deus, mas grávida, assim, só... Eu falo, cara, gente, que será que... Porque grávida toca num lugar diferente? Não sei. Mas, assim... Criticaram a Rihanna, né? Pois é. É verdade. Gente, vai entender. É, tem essa também. Então, retiro o que eu disse. Não, mas eu acho que, assim, é exatamente o que você falou, sabe? Tem essa distorção de imagem, uhum, que... Eu não acho que é a gente que cria. Eu acho que são vários fatores externos. Que a gente não percebe. São comentários, é uma foto, é uma comparação, é um... Mas eu acho que, assim, o que mais tem, pelo menos, que teve em mim impacto, foram de pessoas que, além da internet, pessoas que talvez eu dei ouvido e não precisava ter feito, sabe? Então, tipo, eu acho muito importante dizer que não é só na internet, é dentro de casa, é dentro... Uhum. Tô falando dentro de casa, mas não foi o meu caso com os meus pais ou minha mãe, pelo amor de minha mãe. Mas assim, é um alerta, né? Muito pelo contrário. Minha mãe, eu lembro que quando eu passei por isso, minha mãe falou pra mim, tipo, cara, você é linda do jeito que você é. Assim, ela falava isso pra mim todos os dias. Eu vi ela também sem saber lidar, sabe? Tipo, caraca, como é que isso foi acontecer? Porque eu sempre ouvi isso da minha mãe, sabe? Desde novinha, minha mãe sempre me apoiou muito e sempre falou, me enalteceu muito. Minha mãe é esse tipo de mãe, sabe? Então, assim, eu, não foi o meu caso, mas como eu vejo também dentro de relacionamentos isso, sabe? Tipo, como isso acontece. E, enfim. E você acha que o esporte pode ter sido uma válvula de escape, assim? Porque, querendo ou não, o esporte é de igual para igual, não interessa quem você é, o que, né? É a sua habilidade. Nossa, sem dúvida nenhuma. Para mim, o esporte foi... Inclusive, eu comecei a jogar vôlei, peguei o gosto. E uma coisa que mais me atraiu no vôlei foi o fato que, se eu estivesse na quadra, não é porque eu sou uma pessoa pública ou não. É porque eu tenho méritos ali, era porque eu sou boa. Então, assim, por isso que eu comecei a dar vida pelo vôlei. Eu saía da escola mais cedo, eu arrumava desculpa, eu fazia o que for. Eu lembro que eu treinava... Eu dobrava meu treino, treinava depois com as mais velhas, e aí depois disso eu saía e fazia vôlei de praia ainda. Então, às vezes, eu fazia 3 treinos num dia. E, assim, era minha vida aquilo ali, eu ficava, tipo, é porque eu tô ali, porque eu mereço. E na minha cabeça, eu ouvia muito o contrário, entendeu? Tipo, assim, eu ouvia muito que eu chegava em lugares, não por conta de... por mérito meu, entendeu? Então, isso foi algo que eu lutei muito contra, e acho que por isso também que eu fugi muito da fama por muitos anos. Tanto que eu só comecei a trabalhar, de fato, com a minha imagem quando eu me mudei. O que fez você? Foi primeiro foi um pensamento muito, tipo, pequeno, sabe? Que foi, cara, eu não vou ter que lidar com paparazzi. Não vou ter que lidar com essas coisas, com essas críticas de uma forma tão perto. Eu vou... Ah, porque você tava fora. Eu vou morar fora e eu vou estar muito focada na minha faculdade. E, assim, eu sempre, mesmo minha mãe sempre falando, eu quero te dar tudo e tal, eu sempre quis ser independente, sabe? Então, assim, isso foi sempre um objetivo na minha vida. Então, eu falei, tá, vou começar a trabalhar com a minha imagem, vamos ver como é que isso vai ser, vamos fazer esse primeiro trabalho da Coca-Cola, e eu acho que... Ah, então esse foi o que abriu tudo. Foi. Aí foi o primeiro, aí depois teve alguns outros e tal. E aí eu fiz esse, e eu lembro que eu... Só fiz esse da Coca-Cola porque eles falaram que eu ia poder desenhar a coleção. Aí eu falei, então vai ser ótimo, porque eu vou chegar na minha faculdade já tendo uma coleção pronta, porque... Com a Coca-Cola. Exato. E aí isso é algo muito bom pro currículo, sei lá o quê. Então, assim, foram coisas que aí só foram abrindo portas, assim, sabe? Então foi super legal. E quantas peças você desenhou pra Coca-Cola? Nossa, eu não lembro. Foi uma coleção inteira, então foi... Tinha tipo tênis? Não, era só roupa. Isso, e aí depois disso eu fui, depois da Coca-Cola, eu sei que eu, depois de anos, né, já estudando faculdade, já estudando moda na faculdade e tudo mais, eu também fiz a Gasterne. Uma coleção? Uma coleção, fiz. Uau! Inclusive desse anelzinho aqui.
E aí você também desenhou? Sim, eu nunca tinha desenhado joia, então foi, pra mim foi uma experiência muito legal. E aí depois disso eu fiz C&A. Caraca, bastante coisa. É, de desenhos... Ah, eu fiz, não, antes disso eu fiz cantão. Logo depois da Gastar, eu fiz cantão. Que foi, pra mim, foi uma experiência... Nossa, foi incrível fazer cantão. E como é que é fazer... Quando você tava morando lá, porque você provavelmente fazia muitas marcas brasileiras também. Sim. E aí, pra fazer, sei lá, vamos supor, publicidade de algum produto, e como é que fazia? Mandava pra lá e tinha que ter um tempo maior? Então, como eu que fazia minha grade da faculdade, eu fazia de tudo pra não ter aula segunda e sexta, ou só não ter aula sexta. Se eu não tivesse aula sexta, eu já viajava quinta-feira à noite... Aí trabalhava sexta, porque normalmente final de semana a galera, né, tipo, se for campanha, assim, normalmente não dá pra fazer sábado e domingo, então eu fazia já sexta, chegava, já fazia. Direto. E aí sábado à noite eu voltava pra ter um dia de descanso antes das aulas começarem. Então era assim, batidão. Era. Cara, ah, bem tá, doido. Você fazia mais campanha, então. É. E você faz publicidade, tipo, no Insta, assim, de Instagram. Sim. E aí, você fazia alguma lá? Então, mas aí era essa época que eu voltava, aí eu pegava tudo que eu tinha que fazer. Ou eu fazia no Brasil, já aproveitava que eu tava aqui, a gente já juntava várias coisas que eu precisava fazer. Só que assim, o legal era que, o time que eu tava e que eu tô até hoje, eles sempre respeitaram muito... Uma obra. Uma obra, galera, aqui pra gente... Tá vazando o barulho? Será que é aqui do pódio? Não. Não? A gente pode falar mais próximo do microfone. Apenas. É que prédio comercial é assim, gente. Reforma só essas horas. É, então. É, e aí a gente... Ah, tá. O grupo que eu tô, né? Eles, os meus agentes, eles sempre entenderam muito que a minha faculdade era minha prioridade. Então, principalmente nessa época, eu acho que eu não trabalhei muito durante a minha faculdade, porque minha prioridade era 100% ir bem na faculdade. E eu comecei a trabalhar mais... Depois da pandemia. Entendi. E você morou sozinha lá em Nova York? Morei Como sozinha. Como foi a experiência? Assim? Foi incrível pra mim. Foi onde eu aprendi a me virar muito, fazer coisas que eu nunca tinha feito. Coisas simples que eu errava, sabe? Uhum. Tipo... tipo o quê? Lá vem. Tipo, botar sabão demais na máquina de lavar. Nossa, encher de espuma na casa toda. As coisas bobas dessa que eu tinha que saber, eu não sabia. Eu aprendi a cozinhar assim, então eu fazia, queimei muita coisa. Queimei muita panela também, por tentar botar pouco azeite. Eu falava, não... Não vou querer bolar com azeite, eu quero comer uma barra de chocolate depois disso aqui. Então, assim, eu acho que foi legal pra mim, foi uma experiência muito boa. Eu morei com uma amiga por um tempo. Não, eu morei 3 anos, assim, eu morei com uma amiga. Brasileira? Brasileira, fotógrafa, que também tava estudando lá. E ela tinha 2 cachorros, então eu era, tipo, eu pegava a parte boa de ter cachorro. Eu não precisava limpar o cocô, não precisava... Só brincava. Não, eu só brincava, só brincava. Só brincava, era que ótimo. Que bairro que você morava lá? Porque eu acabei de voltar, acho que você entende. Ai, Nova York, eu morei na Union Square por um tempo, que era do lado da minha faculdade. Eu não sei onde é. Eu fiquei no Soho quando eu fui. Soho é maravilhoso. Soho é maravilhoso. Mas é não, perto? Não, é longe de tudo, Soho? Não, é tipo 15 minutos de metrô. Eu morei... É que a Union é, tipo... Você deve ter passado pela Union em algum momento. Porque é onde tem todos... Literalmente todas as linhas passam pela Union em algum lugar. Ah, é porque a gente não, eu não andei muito de metrô. Porque eu fui pra fazer uns eventos. E aí era tudo ali perto. Então a gente andava a pé. Tá. É perto, do parque. Qual parque? Do Central Park. Não. É mais pra cima ou pra baixo? É... Então, o Soho é pra baixo. É. A Union também é pra baixo. O Central Park é lá em cima. Ah, então era pertinho. É. Tava bem pertinho. Tá bem perto. Sorro é muito chique. Adoro Sorro. É, mas então, eu morei... Aí depois disso eu morei em Chelsea, que também era perto da Union e era muito perto da minha faculdade. Tipo, sei lá, 10, 15 minutos andando. Assim. Nossa, e gente, como é que era pra almoçar? Fala pra mim. Porque o povo não almoça lá. É muito, muito estranho isso, né? Eles davam meia hora de almoço. Amiga, porque americano não faz um lanche no almoço. Eles comem um sanduíche, cara. Eles comem... E o café da manhã é muito, né? Nunca vi. Muita coisa. É. Eu não sinto muita fome, tipo, de manhã. Então, eu chegava, tipo assim, os amigos meus com, tipo, um bandejão, literalmente, de manhã. Salsicha, bacon. Tipo, antes da aula começar, assim, batendo mó pratão. E eu tô, tipo, acordando, assim, um olho meio fechado, outro olho meio aberto, tentando tomar café. E aí você almoçava, você fazia seu almoço ou você entrava na onda e comia um lanchinho mesmo? Cara, eu
sempre gostei muito de bowl, né? Tipo, bowl, saladona e tal. E tinha uma perto da faculdade, então era sempre lá. Entendi. Era um escape. É porque eu não sei, parece que o pessoal não cozinha em casa lá, né? Não tem essa mania. E sabe uma coisa muito louca? Eles não têm muita luz no teto. Vocês já perceberam isso? Você percebeu no hotel que você ficou? Ah, não tinha nada de luz, minha maquiagem saia toda borrada. É isso, não tem abajur, só umas coisas assim, né? É só, você tem que botar muito abajur, você tem que botar... Não tem luz no teto, é lustre, mas não tem luz no teto. Mas, cara, isso eu achei que era só em hotel. Não. Os apartamentos não tem, é pouquíssimas. Eu tinha, tipo, 3 spots na sala. Na sala, cara. Que doido. O que será que é? Pra ter um negócio mais... Ah, uma mais... coisa mais aconchegante, né? Gente. Não sei. E como que era a sua rotina, assim, de faculdade? Você que fazia o seu... A grade. A sua grade. Uhum. Então, às vezes, tipo, terça, quarta e quinta era mais certinho ali. Era o dia inteiro? Como que era? Então, como eu botava tudo pra... Como eu fazia de tudo pra não ter aula na segunda e na sexta, minha terça, quarta e quinta era bem lotada. Eu lembro que a aula que era mais longa era a aula de costura, que era 6 horas. E até hoje eu sou péssima em costura. 6 horas de costura? 6 horas de costura. Uau! E assim, os professores da minha faculdade, eles já trabalham na indústria. Então, tipo assim, eles esperam de você o que eles esperariam de um estagiário. De alguém que já se formou. Então, muita coisa eu aprendi pelo YouTube. Muita coisa foi no corre, assim, foi indo atrás e tal. Era bem doido, assim, Eu me lembro que eu parei no hospital já de estresse, de, tipo, desmaiar, assim, sabe? É aquilo, né? É muita coisa ao mesmo tempo que eu acho que você ainda tá, principalmente num outro país, você tá aprendendo a lidar, você sai de um lugar que você tem seus pais, você tem seus amigos. Não, tem tudo, né? Você vai pra fora e você tá num lugar, num ambiente, onde você precisa focar na tua faculdade. E ao mesmo tempo você trabalha. E aí... Tem tudo. Exato, mas eu fui muito privilegiada, assim, eu reconheço isso demais, assim, foi um dos melhores, assim, momentos para mim para amadurecer em todas as áreas, assim, da minha vida. Eu acho que foi morando fora, de ter que realmente me jogar, fazer amizades novas. E eu cheguei achando super que eu ia entender papos, né, tipo, de inglês e tal. Cheguei super... Pô, estudei minha vida inteira em inglês. Sei falar inglês, tô bem. Cara, eles têm umas gírias... Diferente total. Muito! Mensagem... Não conseguia me comunicar com ninguém por mensagem. Tudo abreviação, eu ficava, ah, não. Eu só entendo o LOL, nada. Manda um áudio. Olha aqui, e como que é ser formada em moda? As pessoas pedem pra você costurar meia, pregar botão? Porque assim, a gente que trabalha com a internet, o povo pede publi de graça. Eu imagino que pra você, deve pedir pra você dar uma costuradinha, fazer um negocinho. Então, eu inventei de fazer uma bainha na minha sogra, mas não foi nem ideia dela. Porque a gente ainda foi no começo assim, do relacionamento, eu falei assim, não, pô. Né? Quero impressionar? Quero. Ficou tudo torto. Você tem máquina de costura ou não? Então, eu tenho lá em Nova York, mas no Rio, em São Paulo, e eu tava em São João da Boa Vista, que eles moram lá e tal. Lá não, foi. Mas bainha também não é nem com máquina, né? Bainha normalmente é na mão, eu acho. As bainhas que eu fiz, pelo menos, que ficaram tortas. É bainha que fala? É bainha, né? Bainha da calça. Quando você é barrinha? É barrinha? Não, é bainha. É bainha. É? Bruno? Ô, gente, eu sempre falei barrinha. Pai Celestial. Faz a barra da minha calça, não é isso? Barrinha. Fazer a bainha da calça. Bruna? Eu acho que é bainha. É, não. Com toda certeza deve ser. Mas tudo bem, deu pra entender. Deu pra entender, tá tudo certo. Fica tranquila. É. E agora você tá morando onde? Agora eu moro aqui em São Paulo, fico entre São Paulo e Nova York. Ah, calma, você ainda tá. Mas lá você só tem. Você não estuda mais? Não estudo mais. É só vivendo. Só que a gente, tipo, trabalha, vive aqui em São Paulo. Uhum. Só que a gente vai bastante pra lá. Vai pra lá pra descansar. É. Curtir a vida. É, ou trabalhar também. A gente, você e o seu marido. Isso, eu e o João. Ah, como vocês conheceram? A gente se conheceu através da Bruna. Que a Bruna fazia uma célula em casa, né? Que é. Acho que ela explicou até quando ela veio aqui que eu vi o pod dela. Mas enfim, Para! Eu vi. Ela assistiu? Eu assisti. Será que foi o corte? Foi. Ou será que foram vários cortes juntos? Não, mas ela fazia uma célula em casa, que é tipo um momento que tem muitas músicas e as luzes com todas apagadas, e aí depois tem uma palavra, é uma coisa muito especial. E o João tava cantando na célula. E eu lembro, eu tinha ido em duas, assim, e eu lembro de ter falado pra ela, Bru, vamos viajar? O que você tá fazendo, tipo, essa semana que vem? Eu tenho mais 2 semanas antes
de voltar para a faculdade. Ela, pô, tô trabalhando muito agora, não consigo, mas tem um grupo que tá indo fazer um, fazer uma viagem voluntária, né, uma missão lá na Angola. É, e acho que é um projeto que você vai gostar muito. Ela já tinha ido, que era, assim, algo que tinha transformado a vida dela. Ela falou, cara, você precisa ir, é muito especial. E eu vou te passar o contato de algumas pessoas que estão organizando. Me passou o contato do João. E o João já tinha conhecido na célula, a gente já tinha tido uma boa troca, assim, de ideia e tal, mas a gente ainda não era amigo nem nada. Aí eu me lembro que meu primeiro áudio foi tipo, oi, tudo bem? Lembra de mim? Então, sei que vocês estão indo viajar, sei que é daqui a uns 3-4 dias, mas assim, queria ajudar de alguma forma, vocês estão precisando de alguma coisa, mas se eu puder ir... Quero ir. Tô aqui. Não, tô de boa, tô fazendo nada, se eu puder ir... Aí, não, claro, pode, tá, sei lá o quê, me mandou a passagem, mandou tudo, tipo, os horários, tudo bonitinho. Lembro que no dia, assim, dia seguinte, eu já tinha comprado. E o grupo que tava indo era tudo grupo de músico. Tipo, galera que canta bem, que toca e tal. Eu não. Sei fazer... Cada um com seu dom? Né? Sem fazer nada disso. E aí eu, a minha avó era professora de arte e a minha mãe teve uma fundação por 25 anos, então... Falei errado, não sei se é 25, 26, 27, enfim. Teve 20 e poucos anos. 20 e poucos anos, 20 e muitos. E eu cresci vendo a minha avó dando aula de arte lá. E eu pegava um pincel e ficava fingindo que eu tava dando aula de arte também lá. E eu falei, tá, pintar eu sei. Então eu lembro que eu levei duas malas, assim, de tinta com aquele papel de tela, sabe? Aquele tecido de tela. Levei tudo que eu podia levar. Que fosse a ver com arte e tal. Ah, pra ensinar arte pras crianças? Não, pra brincar. Que pra mim era o que eu fazia quando criança, que era o que eu com a minha avó, que eu achava muito legal, entendeu? Que máximo. Então era mais pra brincar. E o engraçado é que foi o primeiro dia que a gente fez isso, não entenderam que era pra pintar a tela. Começaram um jogar na cara do outro. Eu falei, ai, vão me matar. Ninguém vai me chamar aqui de novo. Mas eu lembro que nessa viagem, o João, a gente ficou muito próximo, assim. A gente virou muito amigo, mas sem nada, assim, sabe? Sem um da segundas intenções. Outro. Sem segundas intenções nenhuma, assim mesmo. A gente realmente ficou muito, muito amigo. E foi... Essa como amizade... foi a viagem, agora quero saber. Foi incrível, cara. Foi uma das melhores viagens da minha vida. Também. Foi algo, assim, eu tenho contato com a galera lá da UDNC até hoje. Como chama? A UDNC. O Kaique, o nosso amigo, que ele é o fundador de lá, ele é... Nossa, que projeto especial, É muito difícil hoje a gente encontrar ONGs que são sérias mesmo, que não têm segundas intenções, que não... Sabe? Que... Enfim, eu fui muitas vezes pra UDNC já, mas eu não sou de ficar postando nem nada, só se for de fato, tipo, com o intuito de ajudar lá, mas assim, de divulgar o lugar, mas... eu sou completamente apaixonada por o que eles fazem lá. É algo muito... que você vê coração em tudo. Você vê muito amor em tudo. É numa cidade chamada Bié. E Bié estava em guerra até 2002. Caraca. Então a cidade estava toda destruída quando o Kaique, né, chegou lá para começar o DNC. Eles que começaram o primeiro poço, assim, de água lá. Porque as mulheres tinham que andar quilômetros para pegar água que... Não sei nem se potável de fato era, sabe? Então, assim, eles começaram uma coisa muito linda lá. E até hoje, assim, eles conseguem manter isso e só crescer essa comunidade. Inclusive, quando eu lembro que quando eu trouxe as tintas, eles ficaram muito felizes, começaram a pintar e tal. E a gente acabou linkando essa ideia de pintar com reciclagem, porque perto tinha muito lixo. Então, e começaram a usar, tipo... madeiras que encontravam, folhas, pintavam em rodas. Então, assim, e isso acontece até hoje. Eles me mandam foto, assim, das artes que as crianças fazem, que tá toda espalhada pela aldeia. Tá? É que muito massa, legal. Pra ver arte em tudo, né? É muito lindo. Ai, que demais. Uhum. Não, e é ótimo pra criança pois também. É, né? Exato, exato. E também é uma forma, foi uma forma que eles se encontraram de se expressar também. Uma forma de colocar pra fora muita coisa que tinha acontecido no passado deles, que às vezes era difícil verbalizar, sabe? Então, foi muito, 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 muito legal, assim, ver... começar só de observar uma cultura completamente diferente, né? E ver como eles enxergam arte. E ver se jogando tinta no chão, jogando tinta um no outro. Também teve muito disso.
Mas foi um lugar para que eu achei que eu estava indo para ajudar e, na real, eu fui muito ajudada, entendeu? Aprender muita coisa. Exato. Né? E a forma que eles falam de Deus é algo fora da curva, assim, sabe? Então, assim... Nossa, eu quero muito ir. Muito, muito. Vai. Eu quis ir. Vai. Aí eu engravidei. Aí veio a pandemia e agora eu tô grávida de novo. Né? Mas enfim. E eu juro, a minha missão, minha meta de vida é. Aí, é né, amiga? Bora. Ai, gente. Eu ajudo uma da Angola também, é? A Atos Angola. Uhum. E tem muitas também, tipo assim, no Brasil também, sabe? Sim, incríveis. Super. Tem, eu acho que é muito legal falar disso, né? Porque a gente sempre, quando a gente fala de, tipo, ações voluntárias, a gente sempre pensa África ou, enfim, qualquer lugar fora do país. Tem muito lugar aqui no Brasil também. E é que, enfim, eu toquei nessa da UDNC porque tem realmente um lugar no meu coração, não só pelo fato de ser um lugar que eu me aproximei do João, mas é realmente um lugar muito especial. E o Kaique, ele tem outros projetos, um aqui no Brasil, ele tem um na Índia e... Ele é brasileiro? Ele é brasileiro, isso. Que legal. É. Ai, depois eu quero saber os outros também. Sim. Tá, e aí vocês se aproximaram, aí voltaram? Ficamos melhores amigos, assim, de primeira. A gente ficou muito, muito amigo. E ele foi pra Nova York, uma época, trabalhar, que ele ia cantar lá. E aí... enfim, ficou lá em casa, a gente ficou muito, mas isso só na amizade. Muito, muito amigo. É que realmente era isso mesmo. Só na amizade. Porque até pra eu não querer confundir as coisas na minha cabeça, e também deixar muito claro que era só amizade, na época eu chamava ele de maninho. Só pra... Você tava com medo de admitir que você tava apaixonada? Eu tava com medo de me permitir chegar lá. Porque eu... Cara, ele é um cara de coração muito puro, assim, sabe? E não que, tipo, assim... também não que, tipo, ah, eu não seja, sei lá, eu... Mas é só que, tipo, eu nunca queria estragar a amizade que a gente tinha e eu não queria nunca, sei lá, pensar no fato de que algum dia poderia acabar isso ou que um poderia machucar o outro, sabe? E eu não conseguiria imaginar alguma forma dele me machucar. Eu falei assim, então, com certeza, quem vai acabar machucando vai ser eu. E eu não quero machucá-lo nunca. Então, assim, que fiz esse negócio de maninho por conta disso, mas durou pouquíssimo. E na parte dele, depois que vocês conversaram, tinha isso também ou não? Então, inclusive, então foi uma época que eu voltei para o Brasil para trabalhar da faculdade, né? Eu ia fazer uma campanha, inclusive ia ser uma campanha que ia ser uma vibe meio casal, assim, sabe? Foi a campanha da Coach, inclusive. Mas com outra pessoa? Errei. Fórum. Tá tudo bem, a gente erra tudo bem. Errei, era a campanha da Fórum que eu ia fazer. E eu lembro que um dia antes, ou dois dias antes, um dia antes, o João falou, tipo, ah, vamos jantar, você tá aqui em São Paulo e tal. Aí fui eu e dois amigos dele, um casal de amigos deles e eu. E aí a gente, depois de jantar e tal, a gente ficou, eles foram embora e a gente ficou pra conversar. Que ele falou, ah, eu quero conversar com você. Só que ele tentou meio que fugir, assim, ele falou, ah, não. Não era nada não, esquece. Só que eu sou muito curiosa. Eu fiquei, fala? Como assim, não era nada? Você falou que ia falar antes do jantar, não falou? Tá me deixou ansiosa aqui. Mas no fundo você já sabia. Não, juro, assim, por tudo que eu não sabia. Que eu achei que era sobre outro assunto. Não sei, eu achei que era uma parada, tipo, fofoca avulsa, sabe? Eu achei que era fofoca. Fofoca avulsa, adorei esse termo. Fofoca avulsa, eu achei que era informação alheia, que a gente adora informação alheia, né? E aí, não, mas enfim, eu achei que era uma coisa nada a ver. E o João é uma pessoa que não gagueja. Ele fala, assim, parece que ele treinou pra falar. É um negócio, assim... No espelho, é bonito de ouvir. E eu admiro muito isso, porque eu gaguejo, eu troco palavra, conjugo o verbo errado, que for, sabe? Eu vou me perdendo, às vezes, porque eu acho que minha cabeça vai mais rápido do que... Uhum. A gente se entende, tá em casa, fica tranquilo. Que tá bom, tudo, tá tudo... Brasil, me entenda também, somos, por favor, perdoa. Enfim, e aí, nesse dia ele gaguejou muito, e ele falava... E falava em um lance, tipo, em um círculo, assim, sabe? Ele fala, eu não sei, porque eu gosto muito da nossa amizade, mas eu também, eu acho que eu tô começando a... Não, mas eu posso estar errado. Eu falava, o que você tá falando? Aí ele... sabe, andando em círculo, assim. Não, porque eu acho que eu tô gostando de você vendo de outra maneira, mas eu não sei se é isso que você... Se você gosta, se é o que você quer, mas se você não for, eu super entendo. Mas eu não quero que você ache que eu também tô falando isso, porque, enfim...
por você ser uma pessoa pública também, eu não quero nunca que você ache que eu tô tentando me aproximar de você por causa disso. Eu lembro que esse era um medo muito grande dele. Porque na cabeça dele é tipo assim, caraca, as pessoas devem se aproximar com essas intenções, uhum, e tal. Então ele queria muito que eu ficasse muito claro. Ele, e eu, por isso que eu tenho muito medo de falar, mas aí... E eu lembro que ele começou a gaguejar e nisso a minha cabeça, tipo assim... Sabe aquele meme? Fazendo conta. Nazaré. É, eu assim... Ai, meu Deus, se eu responder sim, aí é a nossa amizade, pensando tudo aquilo, uhum, que eu falei, do tipo, caraca, será que é possível a gente, de fato, tentar e fazer isso acontecer? Enfim, no final eu falei que também senti o mesmo tentando evitar muito, e no dia seguinte eu tive essa campanha, que era com Marlon Teixeira, inclusive, e eu lembro que, tipo assim... Eu lembro que eu só pensava no João. Aí eu falei, ai, que bom! Eu gosto dele pra caramba, é isso mesmo. Aquele friozinho na barriga, gostoso. Nossa, é um friozinho no começo, é, né? É, exato. Valeu no começo, brincadeira, eu sei que, né? Ainda sente, né, amiga? Ainda sente. A gente sente. Ainda sente? Sente. Lógico que sente. Eu sinto. Eu sinto também, real, eu Quanto sinto. Quanto tempo vocês estão juntos? A gente tá junto a... Isso foi dia 21 pro dia 22. O quê? 3 anos e 2 meses? Eu achei que era dois... A Fórum foi em dezembro de 2019. Dezembro de 2019. Dezembro. Foi o primeiro beijo. Foi dia 22 de dezembro de 2019. É, a gente tá em 2023. Galera de exatas que façam as contas. A gente tá na dúvida aqui. Não, e aí foi super rápido tudo, né? Foi tudo muito rápido, mas eu acho que foi muito por conta da pandemia também. A pandemia, acho que... Que você viu muita gente separando ou muita gente casando. Então, eu acho que foi tudo muito rápido, mas, de fato, pra gente foi tudo muito rápido, porque a gente teve uma amizade, assim, por muito tempo, e uma amizade muito genuína, onde eu lembro que eu era muito vulnerável com ele, assim, de ligar, tipo... Eu tô muito mal aqui, cara. Nova York tá muito complicado, tá um frio, sabe? Tipo, falando de problemas idiotas. Então, assim, a gente sempre foi muito vulnerável e aberto um com o outro. Desde problemas de saúde, a amizades, a profissionais e tudo mais, nessa época de amizade. Então, isso foi sempre... Acho que foi uma característica que fez com que tudo fosse mais rápido, porque a gente era muito aberto um com o outro. Mas já estava bem consolidado também, né? Exato. Já sabia de todos os meus podres, e eu dos dele. Então, não era nenhuma surpresa ali. Não tinha mais que fazer charme? Nada. E o pedido de casamento, como foi? Acho que algum dia a gente ainda vai mostrar isso. A gente pensa nisso ainda. Vocês dia. Gravaram? Gravamos. Como foi? Conta. É, conto. Foi, ele tava gravando a música de 1 até 3 em Angra. E, assim, a gente fez... Eu era a produção, tá? Tá. Tipo assim... É a chuva? Eu era a chuva. Na mangueira lá, eu fazendo a chuva. E assim, a gente gravou na minha, tipo, na ilha que era da minha que é a minha casa, e na ilha da frente, que a gente chama da Ilha do Português. A gente gravou ali também, que a gente, enfim, conhece o cara, e ele falou que ok. E eu lembro que assim, eles queriam, o Rodrigo, que é o diretor, ele queria muito pegar o nascer do sol. Então a gente começou a gravar, tipo, sei lá, acordaram 4, 5 horas da manhã pra pegar o nascer do sol. E isso foi acabar, sei lá, 6 horas da tarde, tipo, durou muito tempo. E eu tava um caco, assim, sabe? Eu tava morta, tava acabada. E eu lembro que, eu lembro que no final de semana, inclusive, que eu tava indo pra Angra pra ajudar o João lá a gravar, minha mãe tava, você não vai fazer unha não, filha? Tá toda cagada essa unha. Eu falava, pô, mãe, nem tá, sabe? Só não tá pintada ela. Não, ó aqui a cutícula. Toda cagada. Vamos fazer um dia mãe e filha de beleza. E eu assim... Olha o jeito que ela tentando achou. Ajudar. É... Ah, vai tirar a fotinho bonitinha na canela ali com a unha feita. Pois é, né? E assim, eu mó tipo... Ai, que preguiça, mãe. Não, vou cagar mais a unha em Angra agora. Pra quê? Aí ela, não, vamos fazer um... Passa um tempo junto, né? Eu falei, ai, não dá. Então pelo menos a unha feita eu tava. Mas fora a unha... Fora a unha, ela não tava era lá, uma né? olheira daqui até aqui, era uns cabelos tudo aqui, e assim, sabe, toda bagunçada e tal, porque realmente eu tava muito na função. Empenhada. Mas foi muito legal, foi um dia muito divertido, e foi no final do clipe que eles falaram, agora é making off e tal, e aí eu já tinha falado pro João, eu não quero aparecer no making off, não quero, tô toda cagada, não tô legal. Agora a gente usa aquele meme da Bruna, né? Tem dias que a gente tá tudo bem e não tá bonita.
gente pode exercer o nosso papel de ser feia. É isso. O nosso direito de ser feia. Exatamente. O direito que... Aquele era meu dia. Entendi. Então, assim... Que dia, hein? Pois é. E aí eu tava exercendo meu direito lindamente. Então, eu tava no jet, assim, esperando. Porque eram várias pessoas. Então, eu saía de uma ilha e levava pra outra. Então, eu tava fazendo isso várias vezes. Então, assim, eu tava no jet já esperando. Eu falei, bora, esse making of, tá todo mundo com fome, sono, né, sei lá o quê e tal. Inclusive, meu apelido é, entre alguns amigos, é Tamagotchi. Porque quando não alimenta e não dorme, fica... Agitado. Sabe, que o Tamagotchi morre no final, que fica briga, morre. Então, eu tava super já no meu Tamagotchi. E aí, eu lembro que eu tava deitada, assim, no jet. E aí, ele, vem cá, me dá um abraço, a gente acabou e tal. Eu falei, você tá querendo gravar making off, né? Não vou. Onde que tá a câmera aqui? Cadê? Não vou. Aí, não, pô, só me dá um abraço. Aí, eu abracei, assim. Eu lembro que eu tava com uma toalha, assim, em volta da cabeça, assim, sabe? Tipo, morrendo de frio. Que eu tava toda, entrando no mar e saindo no mar. Aí, a menina da câmera, ai, me empresta aqui, que eu só preciso limpar aqui. Deixa eu me dar a toalha só pra poder limpar. Graças a Deus, porque senão as imagens estariam um absurdo. E aí, eu dei a toalha e tal, sei lá o quê, ele me abraçou e ele não soltava. Eu tava tipo, solta, tô com fome, cara. Só quero ir embora. Solta que eu tô com fome, cacete. E aí ele não soltou assim, aí quando ele soltou, começou a tocar a nossa música. Qual que é? É do Marcos Almeida, Cuidando de Você, que é uma música que ele, enfim, que a gente ouviu junto uma vez, aí virou nossa música, sei lá. Todo canta casal tem isso, né? Canta um pouquinho aí pra gente. João, vem cá que eu dublo. Vem cá que eu dublo, tá? E aí, eu falei, e às vezes a gente zoava, porque ele falava, tipo, ai, por que você não se muda pra São Paulo? E eu falava, só quando tiver um anel no meu dedo. Não vou me mudar pra São Paulo. E então a gente sempre ficava nessa, e então às vezes ele fazia assim, tal, sabe? Tipo, ele agachava e fingia e tal. Ele tava treinando pra ver como é que ia ser a sua reação, entendeu? Eu acho. Aí eu falei assim, se esse filho da mãe tiver me zoando com Marcos Almeida atrás, eu mato. Acabou pra mim. Porque era a música. Aí ele deu tipo dois passos pra trás, assim, aí quando eu vi que ele realmente ia agachar, que ele realmente ia ajoelhar, sabe quando você fica meio sem reação, você... Uhum. Tipo, faz o que a pessoa da tua frente tá fazendo. Eu quase ajoelhei junto. Pera, o que você tá fazendo? Volta aqui. Então, eu acho que eu fiquei muito sem palavra, tanto que eu não lembro de uma palavra que ele falou, porque ele mó texto bonitinho, então eu não lembro de nada. Ainda bem que gravou. Ele tava com a lapela até. Ele tava foi tudo planejado, ele foi um gênio. Ele tava com uma lapela por conta do clipe. Então, tipo, ele manteve a lapela e tá tudo bonitinho. Tá, aí eu ouvi depois tudo legal que ele falou, que realmente foi lindo. E é isso, aí eu disse assim... E a gente se jogou no mar. E quanto tempo vocês tinham de namoro? Eu não sou muito boa com isso. Mas era recente, não era? 7 meses, João? 8? 9 meses? 9? 9 meses. Ai, gente, foi bem recente, fofo. E aí, esse making off que ainda não saiu, é isso que vocês querem contar depois? A gente tem e tal, mas algum dia a gente solta. Ai, solta! Bonitinho. Solta! Então, solta. Deixa eu falar, vou falar, tá? Ele fez uma música, eu vou falar mesmo assim, ele fez uma música pra mim, que me deu de aniversário, que foi desse dia. Ah, tá. E aí, se ele algum dia resolver soltar essa música, que agora eu acho legal que vai ter uma pressão psicológica... Agora, tem que soltar agora. Então, ele vai ter que soltar e esse vai ser o clipe. E aí, o clipe já tá praticamente pronto. Eu acho que ele vai usar essas imagens. Gente, como chama a música, você sabe? Não tinha pensado muito nisso, mas vai ser isso aí. Agora vai ser. A música se chama Meu Bem. Ai. Agora você vai ter que soltar. Gente, vai todo mundo lá no Instagram deles, aquelas... Vai todo mundo lá e fala pra ele soltar essa música. E o clipe. Ah, mas então, tem uma ordem de músicas que ele vai soltar antes. Mas essa é uma que tá. Tem um planejamento, né? Tem um planejamento aqui. Novamente, né? Costuma tudo. Que massa. Podia subir uma hashtag, né? Aquela João, solta a música antes. Tá, e aí vocês. Ele. Depois, isso vocês tinham, sei lá, mais ou menos uns 9 meses. E aí, quanto tempo pra vocês casarem? Então, aí foi a gente... Foi super, super intimista. Foi, teve, sei lá, 13, 14 pessoas. Maravilhoso! Foi. Olha, foi maravilhoso! Super, super intimista. Depois de casar duas vezes, eu. Duas vezes. O mesmo, tá. Mas então, a gente...
É porque foi no meio da pandemia, né? Foi durante, não foi no meio, não foi naquele pico da pandemia, mas a gente sabia que queria casar, a gente sabia que queria casar logo, a gente tava vendo apartamento, inclusive a gente já tinha comprado o apartamento. Assim que noivou, a gente já começou a procurar e a gente encontrou muito rápido, graças a Deus. Aqui em São Paulo. Aqui em São Paulo. E aí a gente comprou e ficamos esperando a data, né, pra fazer esse casamento, só que a pandemia ficava assim, né? Tipo, ai, vacina, não, vacina não. Uhum. Vacina, né? Tipo, vacina aí, não vinha. E aí a gente ficou nessa e falou, cara, vamos fazer uma coisa muito pequena, só pra quem realmente já tá na nossa casa, quem já tem contato, que no caso eram os pais dele e os meus pais. E ainda assim, eu lembro que eu fui muito noiada na época da pandemia, até por motivo, né, meu pai e tudo mais. Fui muito, muito, muito noiada, minha mãe é mais noiada ainda. Enfim, eu lembro que as pessoas antes de chegarem fizeram dois testes. Nossa. E no dia fizeram outro teste, pra ter certeza que tava todo mundo bem, assim, sabe? Mas eram pessoas que, de novo, já eram dentro da nossa casa. Mas eu fiz isso pra, tipo assim, tá com a consciência limpa, uhum, tá tudo certo. E eu lembro que a gente também teve um super cuidado de falar, poxa, isso não é uma festa, sabe? A gente não tá fazendo uma festa. A gente tá apenas querendo casar, mas não é... Celebrar o amor, assim. Acho que era um momento muito delicado pra festa, pra fazer festa. Tipo, cara, tinha gente morrendo, não era um lugar de você, sabe? Então, assim, a gente tentou ter muito respeito, muito cuidado com isso. E foi assim, foram 13, 14 pessoas, foi muito especial. Foi o dia mais feliz da minha vida, assim. Foi super legal. A gente... Foi nossa família e um padrinho de cada... dois amigos dele e duas amigas minhas que também foram testadas múltiplas vezes. Pra serem os padrinhos. Obrigada. Nossa, apareceu... Quer café? Não, eu tô bem com água aqui, obrigada. Tem água aí? Me fala, porque eu que sou a colocadora oficial da água aqui, já pode. Tem mais que metade aqui ainda. Ah, então tá de boa. Você tá bebendo pouca água, hein? É porque eu faço muito xixi. Você não tá se hidratando direito. Mas pode ir se quiser, tá? Não, eu tô... Tá ótimo. E aí, pra organizar o casamento, assim, foi super rápido, então? Cara, eu achei que seria muito mais fácil, assim, organizar casamento. Até porque eu falei, cara, só a família, tá tudo certo. Mas não, assim, a gente viu que tinha todo um cuidado. Mas a minha mãe fez muita coisa. Minha mãe, quando eu cheguei em Angra, a minha mãe tava... Foi em Angra? Foi em Angra, foi na nossa casa. Ai, de Angra, lindo. Que foi onde foi o pedido de casamento e tudo mais. Ah! Então, assim, tem tudo um valor. E, assim, era o lugar também preferido da minha avó. Então, assim, tinha tudo um... Tinha que ser lá. Exato. E, assim, eu cheguei em Angra, tava minha mãe com a Doralice no colo. A Doralice com os bigodes azul, porque minha mãe tava pintando um barquinho, assim, de madeira, que tinha flores, assim, no barquinho. Ela pintando o barquinho, assim, com a mão toda pintada, assim, de azul. O joelho também, tudo cheio de terra. Então, assim, foi muito... Foi a minha mãe, foi a mãe da minha melhor amiga, que é a Lueli, que é a cenógrafa da Globo e tal. E ela é muito amiga... Da minha mãe, até pela Luma, que é, tipo, minha irmã. Então, tipo assim, tava ela e a minha mãe, assim, tipo, tá, cadeiras, vamos arrumar cadeiras e tal. Tipo, elas fazendo tudo, assim. Amor. Foi muito família fazendo. Tanto que o buquê, a gente esqueceu de fazer o buquê. Então, em cima da hora, eu e minha mãe, tipo, pegando flor, assim, no jardim. Podando. Não, vambora. Esse aqui. Então, a gente juntando e tal. O vestido fui eu que fiz. Sério? Aham, o vestido foi eu que fiz. Ai, que linda! Calma, você que desenhou e costurou? Não, costurar a bainha nem eu sei fazer. Então aí teria ficado um pouco ruim. Não, eu fiz com a Michelle X, que sempre faz as roupas da minha mãe e tal. E também tem... Enfim, eu precisava fazer com ela. Ela que, na verdade, botou muita força pra eu fazer meu vestido, porque eu tava cagada. Tava com muito medo, assim. Por não ser uma área que eu... Tipo, exploro muito, né? Tipo, eu já fiz mais vestidos de casamento de algumas amigas minhas, mas assim... Já fez? Já. Ai, já. Que lindo! Eu fiz três, é eu muito acho. Especial eu isso, fiz, né? Eu fiz dois? Fiz três? Não sei, fiz dois ou três. E... Três contando com o meu. É isso. E... Eu... Não era... Mas não é a minha área, né? Então, assim... Eu tava muito insegura pra fazer. Só que ela botou muita força. E, assim, eu fiquei muito feliz que eu fiz. Porque foi realmente... Tudo da forma que eu... Quantas vezes você desenhou, começou do zero, assim, Não é desenhar que fala, né? É desenhar mesmo, é? Então, eu tinha algumas ideias, só que tudo mudou quando eu encontrei o tecido. Acho que o tecido dita muito, assim, sabe? Então, eu encontrei o tecido, assim, era um tecido que eu sabia... Eu tava em dúvida de dois. Um tecido que eu
um tecido que eu já tinha visualizado o vestido inteiro nesse tecido, que era com mais, tipo, pedraria, assim, sabe? Era mais bordados, mais coisa assim. E aí tinha esse outro, que ele era meio transparente, só que com alguns raminhos de flores subindo, assim. Aí eu falei, esse aqui vai ser mais difícil, então vamos nesse. Só que aí eu fiquei com a cabeça naquele. Aí eu falei, vai ser muito mais difícil. Até por ele, pela transparência, né? Eu falei, vai ser muito mais difícil. Qual que é o tecido? Era, eu tenho foto, depois eu posso... Acho que eu tenho foto aqui, peraí. E aí, João, quer achar aí, não, pra mim? É, isso. Mais rápido. É, que eu sou lerda aqui. Então, e aí, eu acabei indo com o mais difícil, porque meu coração foi muito... Ah, sim. Exato, naquele. E foi um tomara que caia. Foi, o desenho em si foi muito básico, só que o tecido... O tecido deu tchan. É. Não sei se dá pra ver tanto nessa foto, mas depois eu procuro outro. Ai, que lindo. Deixa eu ver, acho que eu tenho mais uma aqui. Nossa, gente, parece foto de fora. Não parece nem foto... É, meu primo, ele é fotógrafo. Aí ele que... Olha, não parece as fotos do Pinterest? E descalça, tipo... Eu casei descalça. Ai, que tudo. Casei descalça. Aí no final do casamento, minha barra inteira, assim, lama, lama, lama. Ai, gente, que linda essa foto. E aí foi muito legal, porque a gente fez, tipo, a Pri cantou no nosso casamento. E aí a Pri tava... Foi, a gente fez, tipo... A Priscila canta? É, a Pri que cantou, que é a melhor amiga dele. Apenas. Ai, que legal. Com aquela voz. É, foi. Nossa. Aí a Pri cantou no nosso casamento e... É, então ficou, tipo, o Juno, namorado da minha mãe, que canta também, que é cantora. Então ficou o João cantando, a Pri cantando. Não. Tipo, não teve DJ. Foi playlist do celular e a gente colocando... Tipo um LOLzinho, exato, assim. Exato, exato. Foi isso. Foi Ai, essa que gostoso. Vibe. Foi essa vibe. Ficou assim até, tipo... Até tá não, assim, a gente... É, e foi tudo vegano. A comida foi toda vegana. Olha! Você é vegana? Eu sou vegetariana estrita, né? Porque vegano é quando você, tipo... Vegano é uma vida, é um lifestyle. Você escolhe não usar couro, você... Nem sentar em cadeira de couro. Coisas assim, sabe? Ah, entendi. Estabelecimentos que vendem carne. Ou então, restaurantes que tem carne. Não, vegano... Eu posso estar falando errado, se tiver algum vegano aí que me corrija, por favor. Mas eu acho que tenho quase certeza que é eu isso. Achei que era só não comia nada que vinha de origem animal, mas não sabia que tem o lifestyle. O vegetariano estrito é isso. Você não come nada que vem de origem animal. Mas o veganismo não. O veganismo é mais um lifestyle, que você não usa nada de origem animal, ou que teste animal, ou que, enfim, que sentar em cadeira, que é de couro, que seja, tipo, são... Isso é mais o lifestyle do veganismo em si, sabe? Entendi. Que eu admiro, eu acho incrível, mas eu sou vegetariana estrita. Eu não consigo ainda ser vegana. Acho então não come nem... Não come ovo? Não como ovo, queijo, manteiga. É muito engraçado. Caraca, quando eu vou pra fora... Como é que é? É o Google Tradutor, assim, sabe? Tipo, na Itália, eu só sei... Tipo, eu não sei falar italiano, eu queria muito. Mas eu só sei falar, tipo assim, quando eu vou comprar um sorvete, é senza latte, que é sem leite. Então eu fico muito orgulhosa quando eu consigo falar isso e eles entendem. Então, tipo, ou é no Google Tradutor. E desde quando você começou a pensar mais, assim, desse vegetarianismo? Vegetarianismo, tá certo? É, não sei, pode ser que está certo. Veganismo. Enfim. É que veganismo funciona, mas aí eu fui falar vegetariano... Quis parar na metade, fui até o final, não sei se existe. Eu acho que faz uns 4 anos, talvez. Teve algum motivo específico? Minha mãe começou, e aí ela falou, me fez muito bem, tô indo muito no banheiro, já emagreci, sei lá quantos, tô me sentindo muito mais, eu acordo com mais energia, e também eu tô amando, porque minha mãe era aquela pessoa que não, ela comia muito pouco, assim, tipo, ela comia bem e tal, mas ela não tinha prazer, assim, muito de comer. Hoje não, o veganismo mudou a vida dela nesse aspecto, assim. Tanto que ela é ativista. Ela é vegana. Ela é vegana, isso. E ela foi me visitar em Nova York e ela falou, tipo assim, cara, só tenta. Acho que você vai gostar muito. Tipo, eu cozinho pra você, eu faço as coisas. Eu falei, sim. Me alimente, por favor, me alimente, cara. Deixa eu focar na minha faculdade, me alimente. Então, tipo assim, a minha mãe, e ela cozinha muito bem. Ela acha que não, mas ela cozinha muito bem. E ela fez pra mim, assim, eu fiquei uma semana vegana. E nessa uma semana eu perdi 3 quilos. Mas acho que foi muito também por conta de detox. Porque eu sou intolerante à lactose e eu amava queijo. Então, assim, nessa primeira semana eu desinchei de um jeito. Tipo,
E me fez muito bem. Acho não que desinflama, né? Desinflama. Esse, tipo assim, quando eu comia, tipo, pizza, assim, eu acordava com o olho inchado, parecia que eu tinha levado uma porrada, assim, no olho. Caraca. É. Mas você tomava alguma coisa antes de não, comer? Nada? Eu aceitava, que eu sentia um pouco de cólica. Eu tomava passava depois. Um, gelinho, ali. Um gelo, um Pepto no dia seguinte pra não sentir dor de barriga. Mas, assim, me fez muito bem o veganismo, a alimentação vegana me fez muito bem. A base de plantas, exato, me fez muito bem. E eu comecei a fazer aos poucos, tipo, vou me permitindo. Se eu tiver vontade de comer alguma coisa, eu vou comer. Mas me fez muito bem, assim, eu comecei a realmente ficar com mais energia e tal. E só depois, quando eu realmente consegui ficar, sei lá, 1-2 meses inteiro vegana, que eu falei, quero estudar mais essa causa. Uhum. E aí eu comecei a gostar também, eu achei lindo. Falei, cara, todo mundo faz o que pode fazer, tipo, a segunda-feira sem carne já é uma coisa enorme, que as pessoas não fazem ideia quanto de fato é. Quanto de água economiza, né? Nossa, como é bom pro meio ambiente a segunda-feira sem carne, sabe? Então, assim, é o que você pode fazer. Se é uma refeição por dia, que você vai fazer vegetariano, cara, lindo. Se é a segunda-feira sem carne, se, enfim, o que seja, sabe? E no meu caso, pra mim, hoje é possível ser vegetariana estrita e eu gosto muito e me faz muito bem. Agora eu vou perguntar se eu tô fazendo certo. Porque eu tento fazer, tá? É porque meu marido faz dieta pra ganhar massa, então ele come muita proteína. Sim. Animal também, né? Uhum. E aí, eu compro aqueles negócios lá do... Do... Okay. Futuro, Fazenda Futuro? Sim. Gente, o hambúrguer, As almôndegas. Almôndegas. Nossa, as almôndegas. Isso é vegano. É vegano, é vegano, né? É vegano. Ah, então tá bom. Então eu faço uma vez a semana. É incrível, né? Eu adoro. É muito bom. Nossa, é gostoso tá mesmo. É, tem uns nuggets também muito bom. Sim, os nuggets são maravilhosos. Tem o kiki. O kibe. O kiki kibe também é muito bom. Mas e tem aquilo também. Vegano vai muito mais no banheiro, né? Que a digestão é mais rápida. Mas, gente, se eu virar vegana, ferrou. Eu já tenho estômago de pato. Eu como e já vou ali direto. Ferrou, umas 4 vezes. Não, e olha aqui, eu acho que o que falta muito informação mesmo. Tipo, falta informação pra galera, porque parece, até pra mim, agora sim, falando minha visão, parece uma coisa muito distante, né? Muito difícil. Sim. E não é. E parece uma coisa muito sem gosto também. Quando você fala, tipo, ah, é comida vegana, tipo, ah, é alface. Cara, não é alface. Sabe? Tipo, assim, as pessoas, obviamente, alface também, mas assim, as pessoas pensam no vegano com, sei lá, uma planta na mão. E não é, não é e isso. E massa também, né? Tem muito, cara. Pão francês é vegano. É? Uhum. É, só farinha e o salzinho. Oreo, aquele biscoitinho, Oreo é vegano. É... Tem muita coisa que... E hoje em dia tem muita mais opção, Tem né? muita opção, tem muita opção. Assim, tem muito mercados. É, exato. Tipo, tem vários cremes de avelã que imitam Nutella, sabe? Tem muita coisa que realmente é uma opção, uma variação, uma opção mais saudável. Sim. Que... Para algumas pessoas, no caso, para mim, foi a melhor opção. Até pelas minhas 101 intolerâncias que eu tinha. Então, assim, é aquilo. Eu acho que você tem que fazer o que funciona para você, obviamente. E para mim, foi essa rota. Mas você tem queijo vegano também? Tem bastante. Tem. E aí, você come o que no café da manhã? Cara, em café da manhã eu não tenho muita fome. Eu não sinto muita fome, mas... É um cafezinho no almoço. Eu, só para saber, sou assim, mais, copiar uma refeição. Fruta, às vezes, tipo... É que eu tenho preguiça também de cortar fruta. Mas... Eu tenho preguiça. Mas café da manhã eu fico mais no café mesmo. Nossa, de estômago vazio, tá? Calha um cafezão, amor. Eu só tomo isso também. A gastrite veio aí, gente. Ai, cara, tudo, né? Eu tinha muita gastrite. Putz grilo, é horrível gastrite. É disso, tá? É de estresse, cara, não é disso. Também. Não, é de o estômago vazio, você taca ali um café. Então, eu parei de tomar café agora recentemente porque eu tinha crise de enxaqueca. E aí eu parei de tomar café. Conta dessas crises de enxaqueca. Minha médica me ajudou. E parou? Cara, não. Na verdade, eu tive que começar a fazer... Ela é maravilhosa. Ela meio que me ajudou muito em várias áreas, assim, de, tipo, com essa crise de enxaqueca. Porque crise de enxaqueca, você não consegue ver luz, né? É um negócio surreal. Ai, nunca tive, graças a Deus. Eu já tive. É fiquei horrível. 3 dias assim, ó. De olho fechado. É horrível. Você ficou 3 dias? Você 3 tem? Dias. Você tem crise? Tive uma vez. Eu nem quero nem tocar no assunto. Ah, pra ver se não volta. Pra ver se não desperta. Ela não acorda. Cara, é desesperador. Eu tinha, tipo assim, mês sim, mês não. Assim, era horrível, era horrível. Credo. E aí eu comecei a fazer. E sabia que tem tratamento com Botox? Juro pra você. Você faz Botox, tipo, na nuca, aqui, em alguns pontos e tal. Enfim, eu não vou saber explicar. Não sou médica.
Procure um profissional, de saúde. Exato. Mas, assim, tem, é incrível, assim, ela mudou pra mim a minha vida nesse aspecto. Tá, e no almoço, o que você come? Quero copiar uma refeição. Deve ter atenção, perdão. Eu quero copiar uma refeição, gente. O que eu falei? Eu gosto muito de bowl, então, assim, eu faço, tipo, quinoa, lentilha, edamame. Tipo, isso tudo... Quinoa, lentilha, edamame, isso tudo é proteína. Sim. Então, eu gosto de mesclar essas proteínas. Ou eu boto... Eu não costumo botar, tipo, quinoa, lentilha e edamame junto, porque eu sei que eu posso deixar isso pro jantar, alguma coisa do tipo. Uhum. Dividir as proteínas. Uhum. Mas, assim, eu gosto de botar, tipo, legumes, salada. Eu gosto de tentar imitar, tipo, bowls, assim. Eu adoro procurar receitas no TikTok. Eu tenho um negócio só de receita. E, inclusive, eu mando tudo pro João. E você faz a receita? Porque eu salvo todas e não faço. Eu salvo várias e não faço também. É, então. Mas é que tá. O meu sonho é acordar um dia. Isso vai se realizar, né, João? Um dia é acordar e ter, tipo assim, aquele cheiro de pão fresco. E o João ter feito uma focaccia. Ah, o João! Eu pensei que era ela! Não. Nossa, eu vou te passar uma receita do pão mais fácil do mundo. E só vai farinha, água e sal. E fermento. Mas então, a focaccia é isso. Ah, tá, mas ó, esse pão, eu juro, vou te mandar. Mas demora, viu, pra ficar pronto. Ai, demora. Não, mas então, é porque tem que ficar descansando. Mas aí ele pode acordar às 5 horas da manhã rapidinho pra fazer isso, né? Sim. O que que você não faz pela pessoa, pelo amor da sua vida? Eu jurava que e cadê minha focaccia? Eu jurava que era, tipo, meu sonho é acordar um dia, sabe? E ter tempo pra fazer. E fazer. Não, o João. Eu amei. Mas você gosta de cozinhar? Não. Gosto. A gente gosta de cozinhar junto, só que, tipo assim, ele tem o jeito dele de fazer, eu tenho o meu. Aí às vezes a gente fica, eu fico tipo, não é assim! Não, porque, sei lá, por exemplo, acho que a nossa primeira discussão, inclusive, isso foi uma palhaçada, cara. Nossa primeira discussão foi porque ele queria botar açúcar no molho de tomate. Eu sei que se coloca açúcar no molho de tomate. Pra tirar a acidez. Mas na minha cabeça... Mas dizem que é mito isso. Eu vi essa semana. É mito. Será que é mito? Eu vi o vídeo do TikTok. Eu espero muito que seja mito. Eu juro, eu vi o vídeo do TikTok. Porque isso quer dizer que eu ganhei o argumento lá atrás. Viu, João? Se for mito, tá errado. Procura no Google. Só que você não tá entendendo o que eu fiz. Que na minha cabeça eu falei assim, cara... Esse tanto de açúcar que ele quer botar... Era muito pouco. Era muito. O podcast é meu, dá licença. É muito. Você não tem microfone, era muito açúcar. O tanto de açúcar que ele queria botar, na minha cabeça, eu falei assim, cara, isso aqui dá uma... Pô, eu posso dar-lhe sorvete depois, né? Eu sempre pensando penso nisso, né? Você gosta de docinho? Gosto. E aí eu falei assim, não. Quero minhas paçocas depois e tal. E aí, eu saí correndo com a panela de... Mentira. Saí correndo com a panela quente. Pela cozinha, pra não colocar açúcar. Ele, volta aqui! O que você tá fazendo? Tá louca? Eu falei assim, não vai botar. Eu tô fazendo com você, eu não quero. Vamos adoçar com outra... Não, nossa. Motivo da separação. Foi, açúcar, molho de tomate. Foi a primeira discussão, porque eu saí correndo... Eu saí correndo com a panela por causa disso. Porque na minha cabeça era tipo... Pra quê? Sim. Se eu posso comer um docinho depois. Pra que você tá botando açúcar aqui? Quando você vai querer o sorvete também. Vamos... Ô, gente, deixa aí nos comentários. Vai açúcar ou não vai? Pra tirar a acidez do molho vermelho. Olha, eu sempre coloquei. Bicarbonato. Hã? Tô falando que tem que pôr bicarbonato. Bicarbonato? Hã? Não sei, nunca. Nunca coloquei também, não. Bota açúcar. Eu também botava. Você não colocou no dia ontem. Quando que você cozinha, Bruno? Ah, Thaisê! Você cozinha? Eu gosto de cozinhar, mas eu não pego. Mas não sei. Não, eu sei cozinhar também, mas seguindo receita. Ah, eu também seguindo Eu não receita. Sei seguir receita. Porque eu vejo alguma coisa, por exemplo, se bota açúcar, eu falo, acho que não preciso. Você dita mesmo. Eu acho que não... Eu não sei o que que passa. Sabe, eu não sei seguir regra. Você tem que fazer um teste cego com o João. Você prepara o seu molho de tomate, ele prepara o dele com açúcar. Mas hoje a gente faz igual. Ah, então ele pronto. Abriu mão do açúcar. Ah, então pronto. Porque eu ia falar, experimenta não coloca pra nada, ver se então. Tem diferença. Não. Coloca ele, o quê? Ele... Entendi. Yeah. É isso aí. Vocês ouviram ele falou, isso? Ele falou, a última palavra é dela. É isso aí. Alguém pega um papel e faz ele assinar. Pra eu poder usar isso pra toda a vida. Signo Sérgio. Tá gravado, amor. Ele é gêmeos com algum... Eu não sou muito geminiano. Então, é que a parada do geminiano dele é porque ele já fala isso, já meio que se... Tipo, gente, eu sou geminiano, mas eu sou bem pouquinho, eu juro. Porque, né, gêmeos é complicado. Meu marido é gêmeo. É complicado. Força. Tá bom. Força. Mas assim, o negócio de gêmeos que eu acho muito legal é que eles são muito camaleão, né? Tipo, você deixa eles conversando com uma parede, eles estão bem conversando com a parede, cara. O João, ele pode conversar sobre um porta-retrato. Não, pô, legal, fiz um porta-retrato também já algum dia. Como? Tipo, ele conversa sobre tudo. Eu acho isso bizarro. Se vira, né? Se vira. Mas eu acho que ele também tem alguma coisa de leão.
Que ele... O seu ascendente é qual? Você é leonina? Eu sou leão com touro. Ai, e eu tenho alguma coisa em câncer, porque eu choro muito. Ah, então também devo ter, porque eu choro mais que tudo. Ai, ai. O que foi? Eu lembrei de hoje. Não, nada demais. Você ia chorar? X. É, não, X. Que eu chorei. Não. E o que vocês mais gostam de fazer juntos? Além. Quando vocês querem descansar, sei lá. Esfriar a cabeça. Brincadeira. Então. Então. Vamos pensar. Tempo... Não, tempo livre também, né? É, não, é... Então, a gente gosta de cozinhar junto mesmo, a gente cozinhando de formas diferentes, é tipo assim, a gente separa bem, é tipo, ah, você vai fazer o molho, eu vou fazer os legumes. Tá. Eu boto a água aqui pra esquentar, você... não, a gente... Ele é vegetariano também? Ele não, ele é como é que fala, galera? Pisciano. Não, mentira que ela ia falar pisciano, ela falou não. Peixetariano, né? Peixetariano. Não, acho que é vegetariano, acho que é pescateriano. Pescateriano? É, isso aí. O que é pescateriano, gente? Nunca ouvi falar. É que só come peixe. É, frutos do mar, no geral. E aí, ele comia... Quando a gente começou a namorar, ele comia carne, frango e tudo mais. É, ele parou carne, aí depois ele parou frango. Aí teve um dia que ele foi comer um nugget, teve caganeira, eu fiquei toda feliz. Eu falei, ah, otário, não pode mais. Olha que isso tudo é só pra você comer um japonesinho, né? E aí... Já teria deixado de comer. Gente. Ai, gente, japonês é muito bom. Você não sente falta? Eu sentia muito. Foi uma das coisas que eu mais demorei, assim, pra largar. Foi o japonês e o queijo. Mesmo sendo intolerante ao queijo. Foi esses dois que eu tive um problema, assim. Mas hoje, é mais por como eu me sinto. Eu me sinto muito bem. Tá certo. É. Tipo, eu não saio da mesa pesada. Se eu comer e, sei lá, ter que fazer exercício depois, eu consigo, não tem esse problema. Nossa, mas sabe que eu acho que isso é muito mais também da cabeça, porque eu tenho, às vezes eu sento pra comer, e aí eu comi ali, eu tô satisfeita. Sim. Mas parece que se eu não tô passando mal, nossa, comer demais, não levanta a mesa, gente. Eu sou muito assim também, eu como muito. Só que quando eu como super saudável, porque... Eu tenho umas vontades, às vezes, também, de comer muito saudável. Então, quando eu como essas existe coisas saudáveis... Existe isso dentro de existe. Você, né? Às eu não vezes... conheço. Às vezes, eu também nem sei o que quero. Passei por isso, não. Quero chegar aí, nessa fase. Eu como, mas, assim, parece que não adiantou nada, entendeu? Ah, não, mas, então, eu como muito. Acho que os veganos, né, a galera que segue alimentação vegana, come o dobro, no caso. Tá explicado. Que vai mais no banheiro. Entendi. Não, mas não dá aquela distensão abdominal? Não sei. É, porque quando tem intolerância à lactose, você fica com o estômago super inchado, fica um caos. Com gases e etc. É. Nossa, o que mais vocês fazem juntos? Cozinhar? Ah, ver série, filme? Sim, séries, com certeza, muito. A gente gosta muito de planejar viagem, a gente gosta muito de viajar, a gente fica sonhando, assim, sabe? Porque a gente tem uma lista, assim, enorme de coisas que a gente quer fazer ainda. Fiz ele saltar de paraquedas, ele foi morrendo de medo e hoje ele ama. Então, ai, assim, a gente quer muito tirar a carteira pra poder saltar sozinho algum dia. What? A gente é um pouco doido nesse aspecto. Mas, ao mesmo tempo, a gente é muito caseiro. Tipo, a gente não é muito de festa, a gente não é muito de sair pra barzinho e tal. Só que não é muito da nossa vibe. A gente prefere muito mais, tipo assim, ficar em casa, pedir uma comida, jogar cartas. Competitiva, eu sou muito competitiva. O que você joga cartas? Eu jogo buraco. Eu sou extremamente competitiva, assim. Tem coringa? Tem, a gente joga... É, sim, coringa, mas... Só pra saber. Vamos marcar. Gente, ela é jogadora de poker? Ai, que legal. Sempre quis aprender a jogar poker. Te ensino. Acho muito legal. Mas a gente joga buraco. A gente aprendeu canastrão agora, essa viagem de Réveillon. Foi super legal. Mas assim, buraco. Onde vocês passaram o Réveillon? A gente passou o Réveillon em Boipeba. Boipeba. Na Bahia. Sei, foi na muito Bahia. Legal. Que delícia. Foi a muito, muito, muito legal. Quem? A Tata Furtado, sabe? Você joga cacheta? Sabe jogar cacheta? Obrigada. Não sei, já tentaram me ensinar, mas cacheta eu não peguei. Cacheta é facinho. Não, cacheta é fácil. Você tentou me ensinar, né? Só que não me pegou. Sabe quando você vê tipo, uma série e você fala, ah, não me pegou? Não, cacheta não me pegou. E qual que é o lugar que vocês querem viajar? Eu quero muito, muito, muito conhecer Zanzibar, que é... Agora... Muito fica essa Zanzibar. Acho que é mais pra África, assim, mais pra lá. Quero muito conhecer Zanzibar. Quero muito conhecer
Nova Zelândia, porque tem um bungee jump lá que eu quero muito fazer. Nossa, é aqueles do TikTok. É, eu quero muito fazer. Gente, a Tatá é do TikTok total, né? É tudo TikTok. Eu tenho aulas de culinária no TikTok. Eu sei como é que é. Que você não, usa que as aulas? Não, mas eu tenho. Você pula lá no bungee jump? Mas não. Eu sei que era Nova Zelândia. Então, eu tenho muita coisa. Gente, mas bungee jump é loucura. Você já saltou de? Nunca, mas eu quero muito. São aquelas coisas que eu acho que eu preciso fazer antes de morrer. Aqueles perto da pedra, né? Não sei qual que eu quero fazer, mas eu quero fazer. Eu quero fazer um. Acho que parece ser legal. Onde é? Então, eu quero fazer. Acho que deve ser muito legal. Aí eu quero fazer esse. Quero... Enfim, onde mais eu quero ir? Eu quero... Nunca conheci a Amazônia. Quero muito ir pra Amazônia. Acho que deve ser... Tipo, tem muitos lugares no Brasil. Tipo, Lençóis Maranhenses. Nossa, meu cunhado faz tour lá. Leva o povo lá. Então, quero muito conhecer mais lugares no Brasil. Acho que o Brasil é um país muito rico, que a gente... É pouco explora, sabe? É. A gente fica muito na cabeça... Acho que o brasileiro tem muito isso, de ficar com essa cabeça de ir pra fora. Uhum. E eu quero muito conhecer mais do Brasil. Mas... Que mais? Deixa eu ver. Chapada. Quero muito. Você já foi, é surreal, né? Já. Diamantina e dos Veadeiros, né? É, eu já fui lá dos Veadeiros. É maravilhoso. Tem... É uma energia ali que você... Todo mundo fala isso, que é uma energia absurda lá. Eu quero muito conhecer. Quero muito conhecer. É, eu vale quero também. E olha aqui, a pressão de... Já casou, cadê os filhos? Ai, todo dia. Todo dia, né? Todo dia. Minha mãe manda um videozinho assim. Ah. Tem da família também. Assim, ó. Não, da minha mãe. Que isso. Ela manda assim, tipo, agora que ela manda... Tipo, ela quase nunca vê os DMs dela, né? Uhum. Mas assim, ela me manda sempre vídeo por lá. Eu já mandei DM pra ela, falando pra ela vir aqui. Ela não vê. Ela não vê DM. Ela só sabe mandar os vídeos. Agora, entendi. Ela nunca responde os meus vídeos, mas ela me manda os vídeos. E se eu não respondo, ela me manda pro WhatsApp. Principalmente quando é criança, tá? Quando é bebê. Tá. Aí ela me manda assim, tipo assim... Você viu esse aqui? Tem a bochecha do João. Quero assim, tá? Tô aí ela fala, você viu esse aqui? Então, ó, tá usando bota, igual a avó. Ai, gente. Aí ela já é delícia, assim, na cabeça dela, como é que tem... Assim, acho que ela sonha mais com isso do que a gente. Assim, obviamente, a gente tem muita vontade de ser pais e a gente sempre falou que quer ser pai cedo e tal, só que a gente tem algumas metas na nossa vida que a gente quer fazer, assim, antes, uhum. de lugares que a gente quer conhecer, porque eu acho que uma criança, você pode falar melhor do que eu, muda a sua vida muda 100%. Totalmente. Você passa a viver pelos seus filhos, né, praticamente. É um amor desigual. É. Então, assim, eu acho que a gente tem, tipo, eu tenho um sonho muito grande de abrir minha marca. Que vai acontecer. Vai acontecer. De roupa. É, isso. E, inclusive... Estamos nesse processo. Tá no comecinho ali. Tá acontecendo, graças a Deus. Que máximo. Eu tô muito animada. Então, eu tenho... Essa é uma, pra mim, uma das coisas principais que eu quero fazer antes de engravidar. O João também tem os sonhos dele que ele quer fazer antes da gente resolver ser pai. Então, eu acho que a gente tá caminhando pra isso. Ainda não é a hora. Então, quando minha mãe fala, mãe, espera aqui mais alguns aninhos. Já, espera aí, né? Não dá nem pra dar muita... porque isso, espera aqui. Um pouquinho aqui ainda. Ai. Mas a gente realmente tem muita vontade de ter e a gente também tem vontade de adotar. Ai, que legal. Que eu acho incrível, cara. Eu acho muito legal. Ai, é surreal, assim. Mas também não, como fala, não para a vida, sabe? Uhum. Tu para um pouquinho, certeza. Né? Lógico que um comecinho ali é diferente. Mas... Acho que... Não para. É que eu acho também que vocês são super... Soma, né? Quantos anos você tem, João? 23. Ah, você tem quase a mesma idade. É. E eu acho, assim, que vocês estão ótimos. Aquelas, né? Vocês estão ótimos. Aproveitem. Aí depois vocês dois têm... aqui falando. Não, mas é que, gente, a nossa cabeça, cara, nunca mais é a mesma. Imagina. Porque está aqui... Aí eu tenho que pensar... Eu fiquei... Agora eu tava pensando, será que a Bia tomou... Será que o Júlio deu o remédio das 7? Que ela teve que tomar um remédio, que ela tava com alergia na pele. Ela tá tomando antibiótico. Ai. Primeira vez que ela toma antibiótico. Ai, que alergia. Dó. Chama impetigo, amiga. É uma bactéria de pele. Putz, grila. Aí eu achei que era pernilongo, velho. Falei, um pernilongo, né? Porque lá tem muito. Sim. E aí, depois, não passava. Uma semana aquela bolinha, assim. Aí foi, sei lá, umas 5, 6 bolinhas. Ai. Na barriguinha, só aqui. E eu imagino a tua cabeça na hora, tu pensa no pior. Não, eu falei, gente, o que que é isso? Aí eu mandei mensagem pra pediatra, ela falou, impetigo. Aí eu falei com o dermato, ele falou, impetigo mesmo, tem que tomar antibiótico. Ela tomou antibiótico. Nossa. Ai, tadinha. Então. Que dó. Ah, não, mas vai passar, tá tudo vai passar, ótimo. Vai passar. Mas aí eu fico já aqui, ó, será que ela jantou? E agora? Então, a gente... Vai voltar pra dormir? Eu te entendo, total, assim, a gente adotou uma cachorrinha e ela veio com parasita, né? Porque ela, tipo,
ela não tomou remédio quando nasceu de parasita. Então, ela tava com giardia, que é que e subiu até o pulmão. E ela tava ficando com pneumonia por causa disso. A gente chegou no Brasil com ela, ela já tava com pneumonia. A gente chegou tipo, cara, que é isso? Que a gente faz? E eu lembro que, obviamente, é um cachorro, não é um filho, mas eu lembro que a primeira vez que a gente levou no veterinário pra pegar a papelada pra trazer pro Brasil, que a gente adotou lá fora. Lá fora onde? Em Los Angeles. Ah, tá. Que a gente se apaixonou, não era o plano, aconteceu. Aquela, aconteceu. Voltei com uma mala e um cachorro. Exato. E aí a gente foi fazer a papelada toda e lá é muito diferente do veterinário daqui. Veterinário daqui você fica vendo o cachorro. Você entra na sala com o cachorro lá, eles pegam um cachorro e entram numa sala e fecham a porta. Você ai, fica... para. Cara, eu sei que eu ouvi o chorinho dela, eu chorei junto. Ai, que dó. Eu chorei junto. Por que eu tô chorando meu segundo dia com ela? Mas cara, gente, essa pegou, né? Cachorro não fala também. Criança, depois de um tempo, começa a falar o que tá sentindo. Cachorro não fala, gente. Exato. É muito... Dá pra ver no olhinho, né, deles. Nossa, mas não dava pra ver, a porta tava fechada, eu só ouvi. E verdade. Quando eu vi, caiu uma lágrima, João falou, não acredito que tá chorando. Mas já tá bem? Tá tudo certo? Não, tá tudo certo. Já tá ótima. Que bom, Tá adaptado. Tá bem doida ela, e você, tá bem? Agora que já tá mais... Depois, uma hora e pouco não, de pod. Nossa, pode crer, tá ótima, nem sei. Eu tava super pensando que eu ia, tipo, começar a suar, sabe? Tipo, aquela... Tipo assim, ai... Porque eu fico nervosa com essas coisas, sabe? Tipo, de me expor. Porque é aquilo, sabe? Você tem medo do que vai vir depois? Não, é porque eu acho que... Sim, isso também, mas não acho que é medo. É só porque eu acho que quando você se expõe, seja de uma forma mais vulnerável, como foi um pouco hoje, ou de uma forma mais, tipo, uma foto no Instagram ou um alô que seja, você tá aberto a ouvir coisas boas e coisas tudo, ruins. Né? E eu acho que não tem problema isso, sabe? Mas, assim, eu acho que eu nunca tinha realmente mostrado esse lado meu. E desabafado. Conversado, assim, e de uma forma com uma câmera, assim, sabe? Tipo, com câmeras, assim. Tipo, até em programa, tipo, eu fui em pouquíssimos na minha vida. E é diferente, né, isso do podcast, porque é uma conversa e vai. Sim, fluindo. E você fala, sei lá, por horas. Não é uma coisa que... Total. Muita gente que vem aqui fala isso, tipo, ah, eu sempre já sei, todas as perguntas que vão fazer. É não sei o quê. Ah, isso aqui... Não. Então, é pergunta-resposta. E acho que o legal do podcast é a conversa. Como se fosse uma entrevista, muito... não é, né? Exato. Vamos fazer o Pode Girar? Vamos fazer o Pode Girar. Tem uma roleta. Eu vi na entrada. Já olha aqui, não é a gente que escolhe, gente. Vocês pegaram leve com ela? Se caiu muito pesado, eu não vou deixar ela fazer. A gente protege. O que tem? Nossa, vamos ver. Nossa, tô branca. Uai, amiga, é daqui de baixo, acho? É. Gente, é muito pesado, assim, a gente precisa mudar. Gabi? Produção. Quer botar aqui? Quer botar em cima das batatas? É aqui, ó. Em cima das batatas. Da uva, da batata, tudo aqui. Ó, você pode girar e aí vamos ver o que vai cair de prenda. Ela já olhando antes. Ai, tá. PlayStation. Imite um famoso. Ai. Cara, é esse que eu não queria que caísse. Que ódio, vou começar a suar agora. Que raiva. Bem, né? Que raiva. Bem. Quem você sabe? Calma, deixa eu pensar. Não sei, cara. Deixa eu pensar que eu sou lerda. Assim, o mais óbvio é minha mãe, porque minha voz é muito parecida com a dela, mas eu não quero fazer isso agora. Sua voz é parecida com a sua mãe? Minha voz é fina, igual a dela. Eu achei alguns momentos que bem parecida. Falam que a minha voz é parecida com a da Bruna e com a da minha mãe. É, eu acho mais que a da Bruna. Imita a Bruna. Tem alguma coisa, assim, dela marcante? Então, tem uma parada da Bruna que eu acho incrível, que eu acho que eu... Amo. Que tanto imitar ela, agora eu faço um pouco. É. Mas ela faz de um jeito muito bizarro, que ela faz um negócio assim, ó. Vocês já viram isso, né? E quando ela vai falar, ela faz assim, eu... Mas ela faz uma cara assim. Tem figurinha também dela, assim, né? Ela faz uma cara assim. Bruna, te amo. Onde quer que você esteja agora, eu te amo. Com o olho. Maravilhosa. Vamos tirar de novo, vai ser legal. Olha lá, nem precisei pedir, ela foi. Ah, não, de novo? De novo. Caraca, gente.
Meu Deus, tem chance de ser de novo. Não. Quase. Mostra a última foto da sua galeria. A última foto. Sem apagar. Aquela sem apagar. Peraí, deixa eu botar o microfone pra cá. É um print aquela. Gente, tira muito fototeca, print. Né? Vai lá. Ela tá. Ih, tem coisa. 2014. Não, não, peraí. É assim. Recente. Vai lá pra cima. Aí. Recentes. Aí faz assim, né? Não, É a última. Eu achei que fosse a primeira, porque eu tava. Tá. A última daqui. Ah, a última foi no espelho antes de. Ah, não, foi o que o João fez a gente aqui. É um vídeo, na verdade. Dá pra ver? Onde eu mostro. Aqui, ó. Pra cá. É isso aqui. Ah, é da gente aqui. De boa, é, viu? E é isso. E o resto é cê gosta, no espelho. Você gosta de tirar foto bastante? Cara, então, eu não tenho tanta frequência assim, de... Costume, selfie, assim? Não, só quando eu tô me amando. Hoje você tá se amando? Quando, tipo assim, hoje eu tô me amando. Eu maquiei, eu falei assim, ai, gostei. Gostei dessa maquiagem que eu fiz. E assim, eu não sou muito boa com cabelo. Fazer, tipo, montar cabelo. Maquiagem, assim, eu... Você mesma que se produz. Mas não sempre, né? Quando eu trabalho e tal. Mas hoje eu que fiz e tal. E alguns outros momentos também. Porque eu odeio aquela galera que faz uma pele pesada, sabe? Eu não me gosto de pele pesada. Sim. Com muita base, assim. É que assim, sua pele nem precisa, né? Amor. Tá ótimo assim, viu? Um negócio assim. Mas então, eu botei um pouquinho e tal. E aí, eu gosto de fazer. E aí... O que eu tava falando? Me perdi. Me perdi. Você não gosta da pele pesada? Isso. Não, isso. De foto. Então também, eu gosto de maquiar e tal. Então eu não sou de, tipo, tirar muita selfie, mas é mais porque eu esqueço. Olha aqui, também. Pra você, eu sou... trava-língua falar que você é Sasha, filha da Xuxa? Não, porque eu acho que já me fizeram fazer aquele trava-língua zilhões de vezes, de Xuxa, a Sasha fez xixi no chão da sala. Fala rápido. Xuxa, a Sasha fez xixi no chão. Eu juro que eu faço isso bem, peraí. Vai. Não vou decepcionar. Preparo. Bem rápido. Xuxa, a Sasha fez xixi no chão. Gente, eu era muito boa nisso. Eu era muito boa nisso, cara. Vai, bem rápido. Não quero mais, eu odeio perder. Não quero, não vou mais. Xuxa, a Sasha fez xixi no chão da chave. Xuxa, a Sasha fez xixi no chão da sala. Rápido. Ela forçou o chão. Bem rápido. Chão da sala. Bem rápido, você quer me ferrar, cara? Eu tô fazendo bem. Faz devagar. Xuxa, a Sasha fez. Nem devagar. Faz devagar. A Sasha fez. Faz devagar primeiro. Xuxa, a Sasha fez xixi no chão da sala. É isso, agora um pouquinho mais. Xuxa, a Sasha fez xixi. Xuxa, a Sasha fez xixi no chão. Xuxa, a Sasha fez xixi no chão da sala. Yeah! Eu consegui, né? Eu consegui. Foi. Eu sabia. Sala, tipo, diferente. Foi eu treinei. Não, não sala. Foi diferente. Você foi. Não... Tá bom. Não, tá bom. Vai, amiga. Xuxa. A Sasha fez xixi no chão da sala. Não fez, mentira. Mentira. Você já fez? Mentira. Você já fez xixi no chão da... Será que já fez? Ah, já deve ter feito. Eu não sei. Xuxa, a Sasha. Xuxa, a Sasha. Xuxa, a Sasha. Xuxa, a Sasha fez xixi no chão da sala. Da sala? Vai, Bu, da sala. Vai, Xuxa, a Sasha. Fudeu. Xuxa. Xuxa, a Sasha. Parece um pedido, né? Xuxa, a Sasha fez xixi no chão da sala. Isso! Consegui. Xuxa, a Sasha fez xixi no chão da sala. O que que eu falei? Com medo. O que eu falei? O que eu falei? Eu falei errado. Vermelho. Eu tô suando. Ai, foi muito bom. Pega aqui, amiga. Tem perguntas no Twitter? Eu tenho um monte. Ih, né? Medo. Cadê? Ai. Calma, você tá grávida. Vai para isso, vai fazer força. Ai, amiga. Hã? Ai, ai, até suei. Ai, eu queria também saber da Fendi. Nossa. Ai, que é isso, mulher? Eu não acreditei. Babado, eu juro, né? Pra você que quando me chamaram, eu não acreditei. Meu. Eu fiquei um bom tempo, tipo assim. É você e a Isa? Sou eu e a Isa agora. Ela acabou de entrar. Eu fiquei muito feliz. Eu fiquei muito feliz que a Isa entrou. Gente, belíssimo. Achei muito legal, porque temos agora, tipo, duas brasileiras no time. E, cara, é muito importante, né?
a Isa como uma mulher preta e ainda brasileira, sim, representando uma marca, sim, que é internacional. Tipo, isso é enorme, cara. Isso é muito grande. E além disso, ela tem um coração incrível. Foi o máximo viajar com ela. Eu já era fã dela, então eu fiquei super feliz. Ela é maravilhosa. É, sou fã dela, né? Enfim, ela... E agora eu sou fã da pessoa dela também, que ela é uma pessoa incrível. Educada demais, humilde pra caramba. E... Enfim, foi um plus muito grande. Além de, tipo, a gente estar com uma marca que é muito legal, que tem esse empoderamento feminino muito grande. Desde as primeiras coleções, foram mulheres, até por trás do business. Tipo, desde do começo da Fendi, são mulheres. Então, isso é muito legal. E... Você estava em Nova York? Não, é o primeiro desfile foi em Nova York. O primeiro desfile que eu fui, pelo menos, como embaixadora, foi em Nova York. Esse ano? Foi ano passado. Calma, mas onde vocês estavam agora juntos? Agora a gente estava em Milão, e depois a gente foi para Roma, porque a gente foi fotografar para eles e, ai, que massa, conhecer a sede deles. Não para a campanha Fendi, não. Uhum. Foi fotografar tipo, como embaixador deles e para também conhecer a sede da Fendi. Então foi super legal. Tudo, hein? Que tudo. Máximo, gente. Eu olhando assim, será que eu falei coisa que eu não podia falar? Não, tipo, será que eu errei, né? Então tá. Cadê? Deixa eu pegar aqui as perguntas. Isso é o quê? O quê? O que ele perguntou? Ah, é porque tem um negócio... O que é? Não, peraí, vamos esclarecer isso aqui de uma vez por toda. Não, é que tem um negócio que a galera cisma... No Twitter. Que eu não tenho... Pode falar palavrão aqui? Pode! Falam que eu não tenho cu! Gente, da onde que tirou? Eu não sei, o que eles acham deve que eu faço? Deve ser do meme, tipo assim, ela é tão perfeitinha que não caga. Não, eles falam que ela nasceu sem cu e depois fizeram cu. Gente, como? Você não, nasceu sem cu e fizeram um cu. Não, mas eu acho que isso realmente existe, eu acho que realmente isso rola. Eu posso estar errada, mas é uma doença realmente. Ah, é? Olha a gente mas rindo disso, olha vocês rindo não, disso, canceladas, de brincadeira. Gente, mas não sabia. Eu não sabia. Não sabia, não sabia. Não, eu também não sabia, primeira vez que eu vi. Em choque. Não, mas então, isso realmente existe, eu também não sabia. Primeira vez que me falaram, eu falei assim, o que, que é isso? Vocês estão inventando? Onde? Não, eu fui pesquisar. Realmente existe, mas... Ela pesquisando. É verdade que... Não, mas... Olha aqui, Sasha. Ah, tô brincando. Olha aqui, fotos da cirurgia. Anomalia anorretal. Isso existe. Isso é... It's a thing, assim. E é... Eu acho que quando neném ainda, eles... fazem. A cirurgia, logo. A cirurgia. Mas, e aí tem esse boato que falam que eu tive isso. E eu perguntei pra minha mãe, não é verdade. Mãe, eu... Mãe, você tá me escondendo alguma coisa e o povo sabe de algo que eu não sei? Porque na minha cabeça eu sempre tive um. E aí ela, não. Mas, tá tudo certo. Pelo que eu tô lendo tipo... aqui, a pessoa nasce com... Mas é... Só não tem o buraco, né? É, exato. Tem, aí só faz a perfuração. Isso. Caraca. Eu não sabia que não era. Não sabia também. Também não sabia. Mas gente, eu não sei. De onde surgiu esse boato? Não é possível, velho. Sei lá, cara. Sei lá, mano. Tem vários. Toda semana assim, semana... Tipo, literalmente, semana assim, semana não fala. Ah, a Sasha tá grávida. Eu falo, e viu, amor? A gente tá grávida, não sabia. Tipo, qual foi o mais bizarro? Além do cu, né? Esse de mãe. Gravidez acontece bastante, com bastante frequência. Mas eu acho que é muito porque minha mãe fala muito sobre ser avó. Qualquer oportunidade que tem, a gente, Xuxa, qual a sua cor preferida? Azul, qual? A cor mundial das avós. Tipo, qualquer coisa ela mete isso no meio, entendeu? É, então eu acho que tem bastante disso. Mas eu não sei um boato doido que eu ouvi. Acho que é o mais doido é esse do cu. Ai, gente. Ó, perguntas pra você. O Ryan, quando é o lançamento da... marca própria dela. Já tem algum... Ele tava aqui embaixo. Ah, é? Foi esse que eu conheci, ele tava aqui embaixo. Por isso que eu te falei que tinha um menino aqui embaixo, era ele. Um amor, inclusive, ele tava usando a camiseta que eu usei, que eu fiz da C&A. Ele tava usando. Que eu achei tão amorzinho, eu falei, ai, que fofo. Enfim, é quando sai. Eu ainda não tenho data certa, porque como... Um dos valores principais vai ser, tipo, sustentabilidade. A marca não vai ser 100% sustentável, porque eu acho que hoje uma marca ser 100% sustentável é praticamente impossível, né? Porque, enfim, a indústria da moda é a segunda mais poluente do mundo. E eu vou
que eu vou fazer o máximo que eu posso. Isso eu garanto, entendeu? Então, isso demora. Demora você encontrar fornecedores de tecido que você acredita, que você gosta. Além disso, né? Do tecido ser o que você quer. Então, assim, a gente não tem data ainda, mas tudo indica que final desse ano para começo do ano que vem. Então, assim, nossa, eu tô muito, muito, muito animada. E você pretende fazer só online ou alguma loja física? Vamos começar e-commerce. Já tem até um desenho, assim, de loja física. Então, eu quero muito ter loja física. Eu tô muito animada e eu quero muito começar a poder falar mais sobre isso, mas eu ainda não posso, porque eu acho que senão perde nome, um pouco, né? Não, não posso. Tem um nome é muito legal, mas eu ainda não posso falar, porque senão perde o momento, senão vai ficar muito longe um do outro. Estratégias, né? Tem estratégia pra tudo ali. Isso. Ai, gente, divulgação. A pergunta da Bia aqui eu também queria saber. Muita gente faz comparação entre você e a Hailey Bieber. Você se inspira nela pra se vestir? O que acha dessa comparação? Tá. Nossa, parece, né? Parece mesmo. Agora que eu vi. A cara dela. Não, eu não sei. Setinha Selena, né? Peraí, gente. Não tem. Calma. Isso é muito sério. Isso é muito sério. Cara, eu não tenho chib. Eu sou flamenguista e agora eu me mudei pra São Paulo. Eu sou palmeirense. Brincadeira. Não, mas. Em relação à pergunta, eu não sei se eu. Se eu, de fato, pareço ou não, eu acho que, talvez, em alguns ângulos, eles podem falar que sim. Mas, enfim, eu acho ela linda, maravilhosa. Acho que ela se veste super bem. Amo o show dela. Eu amo o show dela. Eu acho que é um despojado cool, assim, muito legal, que ela nem... parece que nem tenta. Mas não é minha única, tipo, referência, assim, não. Tem outras pessoas que eu acho que são muito incríveis, desde blogueiras a... Enfim, gente mais velha também. Tem uma vovozinha que eu sigo no Instagram que eu acho maravilhosa. Agora acho que me deu branco aqui no nome dela, mas depois eu procuro. Mas ela tem, tipo assim, é super, tipo, classy, sabe? Ela tá nem aí, assim, ela bota, tipo, um vestido com as costas todas de fora, uma perna, assim. Eu acho incrível quem, sabe? Porque muita gente fala, tipo, com a idade você tem que se tapar. Você não pode mais usar nada glamouroso, sei lá o quê. Perna de fora, não. Cara, essa mulher que eu sigo... Cara, ela é incrível. E quem mais, assim, de inspiração você gosta de inspiração, seguir? Inspiração, eu gosto muito... Então, tem a Hailey, que eu acho que se veste super bem. Esse grupo dela todo ali, eu acho que é algo... Até pra, tipo assim, algo que não gosto, entendeu? Tipo assim, eu gosto muito de ver, tipo, o que cabe pra cada corpo também, pra o que você se sente bem. Não é nem pra cada corpo, é o que você se sente bem. Uhum. Como você se vê. Eu gosto muito de roupa de homem. Então, eu também olho pra vários influenciadores de moda masculinos também, porque eu acho isso muito legal, sempre gostei muito de... A gente divide muito roupa, eu e o João. Inclusive, esse casaco que ele tá usando é meu, e essa calça é dele, mas eu roubo. E, enfim, então, esse casaco é de uma ala masculina também, então... Mas eu tô fugindo disso, porque não tá me vindo outra pessoa, porque eu juro que tem mais que a Hailey, tá? Eu juro que tem. Como mas... que você... Ah, mas é que fica passando no feed do Instagram também. Você super... A gente às vezes olha e... Não, sim, mas nem... é que tem mais... Ah, Dua Lipa, pelo amor de Deus. Ai, a Dua Lipa é, assim... Zendaya. Um ícone de... Zendaya, pelo amor de Deus. Mas Zendaya, você chega... Cara, a Zendaya, ela zera qualquer game, né? A Zendaya, ela... Zendaya é sensacional. Então, tem a Zendaya, que eu acho sensacional. Eu acho que ela consegue vestir... Ela veste roupa masculina muito bem. Eu acho... Mas, ao mesmo tempo, aí você vê ela com um vestidão, assim, tipo, pá... Então tem a Zendaya, que eu acho incrível, a Dua Lipa, que eu acho que ela usa cor muito bem, eu acho que, enfim, usa estampa e cor muito bem, tem a... Eu pensei em mais um nome, mas agora você falou da Zendaya e eu esqueci. Caramba, Bella, a Bella Hadid, eu acho que ela usa vintage muito bem, e a stylist que eu trabalho muito, que é a Jusmanes, ela adora brechó. E eu também amo brechó, por isso que eu acho que a gente deu muito match, assim. Sim. Porque brechó eu acho que é algo, não só uma forma mais sustentável de você consumir, sim, é essa moda circular, né, mas eu acho que tem umas peças que são especiais, que você fala, caramba, isso aqui com certeza, tipo, tem essa carinha, sabe? Como que você fala que é o seu estilo, assim? Tipo, hoje, como você se vê? Eu gosto muito do oversize, então eu costumo comprar coisas que é maior do que o meu tamanho. Porque eu gosto de me sentir confortável, primeiro de tudo, assim, sabe? Eu odeio aquelas calças que me apertam, até porque eu fico pensando, caraca, com certeza tá me dando estria isso aqui. E
Será que apertada a estria? Minha mãe não falou isso, então ficou com isso na cabeça. Agora, quando eu uso uma ela fala calça jeans muito apertada. Caraca! Sabe aqueles vídeos que, tipo, quando você tá, tipo, num provador, que você abaixa, se levanta e abaixa pra ver se é... Eu tenho pavor de fazer isso, porque minha mãe falou que isso dá estria. E que não tem problema nenhum, estria. Eu acho, eu tenho várias e eu amo as minhas. Não tem problema nenhum com isso. Mas é que eu fico pensando, tipo, cara, tô bem, tô suficiente com as minhas. Você vai mais pro lado do conforto, então. Eu vou sempre mais pro lado do conforto. É... Você gosta de cor, assim, tipo, misturar estampa ou é mais, assim, eu não, clean? Eu não sou tanto da estampa. Eu acho muito legal. Tipo, tanto que eu falei, eu acho que a Dua Lipa usa cor muito bem. Uhum. Eu queria muito ir mais pra esse lado também, mas é que eu acho que às vezes, tipo assim, na correria do dia a dia ou na minha preguiça mesmo, eu falo, eu vou no básico, eu vou na regata, eu vou na minha calça jeans que eu sei que veste bem. E eu procuro, mas eu procuro peças que eu me sinto bem, principalmente, entendeu? Tipo, eu tenho, tipo, vestidos, assim, eu não sou muito de dar vestido, mas os vestidos que eu tenho, eu fico tipo, caramba, meu corpo ficou legal nesse vestido. Tô me achando. Ah, mas isso é importante, né? É. O Pedro falou, conta a sua versão de como conheceu a Bruna. Nem lembro. Ela contou aqui a versão... De como eu conheci a Bruna? Eu conheci a Bruna quando, assim, muito nova. Bebê? Foi muito nova. É, por aí. Caraca. A Bruna é o quê? 4 anos? Não, 3 anos. Não, é que com essa pergunta aqui me fez pensar que a Bruna pudesse ter falado de como ela conheceu a Sasha. Não, ela falou, não, né? Acho que ela falou. Ela falou no podcast da Giovanna Eubank e da Fepa Gêmeos. Ela falou lá de como a gente se conheceu. Louco. Gente, isso foi uma moto, foi um carro. Aquela desculpa, galera. Brincadeira. Não. Minha alimentação. Nossa, foi alto, desculpa, né? Desculpa, vegetariana. Não, então, a Bu a gente se conheceu através de, tipo, ela chama trabalhando. Ela de Bu? Chamo. Ah, que fofa. Chamo. A gente se conheceu através da, tipo, do trabalho da minha mãe, da Globo, né? Tudo. E. Ela, acho que foi a mesma história que ela contou, do, tipo assim, minha mãe chamou ela lá pra casa, que a gente ia se dar super bem e tal, e foi isso, a gente realmente se deu muito bem, inclusive a gente tem o mesmo signo e o mesmo ascendente, então, a gente é muito parecida em vários aspectos, assim, até a forma de falar, como muita gente fala, A convivência traz isso, né? Mas não é nem tanto pela convivência, tem vezes que a gente fica séculos sem se ver. Realmente, a gente é parecida. São mesmo, parecidas. Assim, tipo, a gente tem um gosto muito parecido, assim, sabe? Até, tipo, desde roupa a, tipo, homem, assim, antes de casar, a gente tinha um gosto parecido antes de casar. Não, mentira, a Bruna é eclética, né? Mas, assim, eu acho que a gente... Bruna, não me mata! Eu amo. Esse boi foi muito. Ah, ela é eclética, né? Mas vamos lá. E seguiu como se nada tivesse acontecendo. Eu acho que eu errei. Relaxa, nem tá ao vivo. Ei. Corta! Bruno, eu te amo. Próxima pergunta! Ei. Jess viaja. Ela falou: Sasha maravilhosa. Que famoso ou famosa você gostaria de conhecer pessoalmente? Tatá e Bu, perfeitas, mandem beijos. Beijo, Jessi. Deixa eu pensar. Quem você gostaria de conhecer pessoalmente? Tem vários. Do Brasil, eu sou apaixonada pela Rita Lee. Eu acho ela incrível. Eu acho ela sensata, eu acho fada sensata, eu acho ela... Pra frente do tempo dela. Ai. E assim, ela já me mandou áudios e ela me chamou de netinha e eu fiquei me sentindo tipo. Alguém. Eu salvei esse áudio pro resto da minha vida, assim, sabe? Tipo, ela é muito fofa. E eu ela não tá fazendo show, não? Tenho muita vontade de conhecê-la pessoalmente, assim. A gente só trocou mensagem. Não sei se ela tá fazendo show agora, acho que ela não. Tá, acho que em tratamento. Tá, né? Em tratamento? É, fazendo show. Falei, acho. Ela tá em tratamento. Em tratamento? Ai, não sabia. Então eu tenho acho que melhoras pra ela. Ela voltou pra casa, não foi? Esses tempos? Sim, sim. Ela é um ser humano, assim, excepcional. E eu tenho muita vontade de conhecê-la pessoalmente. De fora, eu acho a Jennifer Lawrence hilária. Eu acho que ela é um... Tipo, todas as entrevistas que ela dá, eu acho muito engraçado. A Jennifer Aniston também. Eu sou apaixonada por Friends. Quê? Essa aqui é? Gente, eu conheci a Beyoncé. Como assim você conheceu a Beyoncé? Mas eu era muito novinha, então não conta, eu quero conhecer de novo.
É, pode ser. É, mas... Então, o que acontece? É, a Ivete Aonde? Ia fazer um show. É, não sei se a Ivete ia abrir pra ela, ou se era no mesmo local, ou se era um evento que a Ivete ia cantar e a Beyoncé também. Então eu tava no camarim da Ivete. É, e eu sou pequenininha. A Beyoncé tinha acabado de lançar o álbum I'm Sasha Fierce. Eu tava me sentindo muito. E eu tava me sentindo, tipo, muito íntima. Porque eu falei, ela quer ter meu nome. Sorry. I'm sorry. E aí eu cheguei, e eu lembro que sempre fui muito fã da Beyoncé. Eu sou obcecada pela Beyoncé. E aí, é, eu sei que teve a oportunidade de eu ir lá tirar foto com ela, por conta da Ivete. Aí eu fui, né, tipo, toda feliz, assim. Eu olhei pra ela e falei, I'm Sasha. You wanted my name. Só isso que eu falei. E eu tirei a foto e ela riu da minha cara e saiu. Ela riu. Aí ela mudou o álbum depois. Aí virou... I'm not Sasha. I'm not Sasha. Olha aqui, mas... É, você tem essa foto? Eu tenho. Ah, tá. Não no meu celular, mas eu tenho. Deveria ter. Deveria ser meu plano de fundo. Faz tempo, então? Faz tempo. Eu era uma criança. Eu tinha, tipo, sei lá, 7. Gente, não quer dizer que eu já toquei numa pessoa que já tocou na Beyoncé. Mas aí eu preciso conhecer de novo. Preciso renovar. Nossa, tudo. Perdi aqui. Preciso saber se ela ainda quer Sasha, entendeu? É, quer sim. Preciso saber. Você conhece esse nome aqui? Daniel Figueiredo? Quem é o cunhado mais lindo do mundo? Ele esse mandou é o Dandan. Ele deve estar mandando isso. Sim, é meu cunhado. Ele faz tudo muito bem. É surreal, cara. Se dá um instrumento, tipo assim... criar um instrumento novo, bota na mão dele, ele vai saber tocar muito bem. Ele faz tudo o que ele faz muito bem. Eu fico pasma com isso. Ele toca guitarra, ele toca cajón, ele toca bateria, ele toca violão, piano. Ele canta, mas ele não fala que ele canta, mas ele canta. Gente, tem pessoas que nascem com os dons assim, que não tem explicação. Meu irmão, ele surfa, anda de skate, era nadador. Meu irmão! Que mais que você quer da vida? Ela encurva, meu irmão! Ah, não! Anda de cavalo benzão, ou seja, tipo, ele é mega uma vibe fazendeiro, assim, também. Tipo, ele faz de tudo. Em todos os lugares, ele ele faz é de tudo. Eu fico pasma com ele. Ai, ele tem um coração de ouro. Eu sou apaixonada pelo meu cunhado. Ah. Ele é muito sensacional. Ele é mais novo? Tem 16 anos. A gente fica super, tipo assim, quem que você vai trazer pra família, cara? Você não bagunça essa estrutura, não, porque tu é muito incrível. Como é que é? Vamos com calma, entendeu, amores? No mínimo, alguém com PhD. Olha só, você é muito maravilhoso. Vamos lá. Eu tenho uma dúvida, que você falou que ele toca vários instrumentos. Quando tipo, a pessoa sabe tocar muitos instrumentos, é instrumentista ou musicista? O que, que você tá perguntando pra mim? Não sei também. Que isso, Bruna? O que você tá perguntando pra mim? Os dois. Acho que a gente é muito parecida nessa questão. Eu acho que sim. Eu acho que a gente... Enfim. Eu queria saber o quê? Os dois? Acho que vale os dois. É. Vamos nem falar de outro assunto. Aqui, ó. O meu cunhado mandou. Gente, cheio dos cunhados hoje. É, meu cunhado mandou. Tata e Bu, alguém falou da Amazônia? Se precisar de um guia pra conhecer esse paraíso, é só chamar. Se o dog adotado estiver precisando de um help, é só chamar também. Ah. Ele é adestrador. Ele é zootecnista. Ela tá fazendo xixi no lugar errado agora, eu tô boada. Ah, ele treina ela isso. Ela veio perfeita, fazendo xixi no lugar certinho. Agora ela resolveu destruir o tapete do xixi. Eu cheguei e ela tava comendo o lugar que ela tava fazendo xixi. Tá, assim, zoneado. Ela não gostou do Brasil. Não gostou, ela é apaixonada pelo Brasil. Eu tenho certeza que ela tem a bunda, ela já tem a bundidade brasileira, assim, o negócio. Ela anda toda rebolando. Ela tem um estilo brasileiro já. Mas ela tá na fase da pá virada. Como que ela chama? Bela. Bela faz xixi no chão da sala. Então. Ela faz xixi no chão da sala. Não, mas ele adestra. Ótimo. Eu vou te passar o contato dele. Nossa, por favor. É mara. É bom mesmo. Por favor. E gente. Os cachorros até... E eu não consigo brigar com ela. Fala um bom dia. É muito difícil brigar com ela. Porque ela te olha assim, você fala... Você me controla, você tem tá Tem foto certa. Dela, não? Tem. Ah, quero ver. Ela nada. Ela não... A gente não ensinou ela a nadar, ela nada. Ela entrou no mar atrás da gente, ela nada. Gente. Ela é grande? Não. Pititica. É aquela neném ainda, né? Ela tá com 3 meses e meio. Ah, não. Então vocês pegaram agora. Pegamos ela. Agora. Literalmente agora, nessa nossa última viagem. Mas calma, vocês... Ela tava na rua? Não. Tinha uma família que tinha o pai e a mãe dela. Aham. Isso. Eles tiveram alguns filhotes e eles estavam...
Ah, tá. Eu tava procurando porque a gente se apaixonou quando a gente... Olha a cara dela. Eu achei ela. Olha a cara dela. Peguei. Como é que briga? Amiga. Ah, não. Ah, é não. Muito bonitinha, ah, gente. Perfeita. Ai, é muito bonitinha. Nossa, ela vai ficar grande, hein? Fala isso não. Não? Fala isso não. Não. Vai ficar pequenininha. É a mãe, né? Olha isso aqui. Olha, olha, olha ela. E aí ela saía do mar e ela ia ficar empanando assim na areia. Pra cima. É. Gente, que cachorra fofa. Ela é apaixonante, eu quase trouxe hoje. Ah, podia ter. Mas aí eu falei, ela vai fazer xixi em tudo. Ué, a gente põe uma fraldinha. Pra ela comer a fralda. Não, a gente já... Meu cunhado mora aqui do lado, já a gente ficava tendo deixa aula. Deixa lá, deixa lá. Ficava tendo aula enquanto já, a gente tava aqui. O Dandan, meu cunhado, tá de babá hoje, inclusive. Obrigada, Dan. Obrigada, Dan. Tem a pergunta do... Tem mais pergunta? Deixa eu ver, tá aqui. Acho que... Cadê? Marcela, a última aqui. Como está sendo ver todas as homenagens que estão sendo feitas para sua mãe maravilhosa? Nossa, inclusive, essa última que teve agora, que foi do Altas Horas. Ah, eu vi no Altas Horas. Meu irmão, eu desidratei. Quando que vai pro ar? Sábado agora. Ah, já? Cara, eu não sei como é que eles vão editar isso, porque foi muito longo, assim. Eu não sei nem quanto tempo a gente ficou, foi... Umas 3 horas e pouco que a gente ficou lá. Então eu não sei como é que eles vão editar isso, mas foi muito emocionante. Mas quem mais tava? Porque eu vi no Instagram. Será que foi no seu? Não, uma galera tava. Tava a Glória cantou. Eu posso falar? Gente, já saiu propaganda disso, tá, eu vi. Tá. Então, a Glória. Cara, quando a Glória pegou o microfone pra cantar, eu sou apaixonada pela Glória também. Cara, isso aqui já meio começou assim. Eu falei, o que eu fui fazer? Por que eu botei rímel? Começou já a escorrer aqui, e aí era um artista atrás do outro cantando e fazendo uma homenagem, não era só, tipo, cantando, eles contavam histórias de como a minha mãe impactou a vida deles. Ai. E, assim, nossa, teve uma história que me quebrou ali, que eu também chorei muito, e assim, eu não posso só falar de uma, se eu for falar aqui, sabe, são muitas, muito bonitas, que foram muito especiais, e principalmente para a comunidade LGBTQIA+, que assim, teve várias histórias dessas que me mexe muito comigo. Eu fico, caramba, cara, sério, como ela... Que máximo. Tipo, obviamente, eu sei, sempre ouvi Xuxa Rainha, sempre ouvi isso. Mas, assim, e eu também já tive encontros onde pessoas já me pararam na rua e falaram, tipo, caraca, eu tô te abraçando aqui agora e pra mim é o mais próximo que eu vou chegar da tua mãe e eu queria te agradecer, queria falar pra ela isso e me contar a história. Então, assim, eu já ouvi histórias assim, mas eu nunca fiquei num lugar rodeada, assim, sabe, de um ambiente, uma atmosfera que eu senti tanto amor, tanta energia e de histórias atrás de histórias, ouvindo, assim, de uma forma completamente vulnerável. Acho que todo mundo lá esqueceu que tinha câmera, porque se abriram mesmo. De uma forma, assim, muito transparente, muito linda, muito humana. E eu acho isso hoje muito raro, né? E eu acho que ela faz muito isso com as pessoas. E, enfim, eu sou fã da minha mãe, do ser humano que ela é, do coração que ela tem. Ela é, pra mim, fora da curva. E ouvir um outro lado do que eu vivi com ela, né? Cara, foi muito importante pra mim. Acho que pra mim foi um momento que eu vou lembrar pra toda a minha vida. Esse programa especificamente. É, porque foi realmente várias histórias, uma atrás da outra, de formas diferentes, que marcou, que mudou, que transformou. E eu fiquei tipo, caraca. E ela que me pariu, caramba! E olha aqui, ela não tava. Ela tava. Ela tava? Ela tava. É isso que eu ia perguntar. É que eu vi uma chamada no... Uhum. No... É, ela que está rindo do... Isso aí. Ela tava lá. Não, é porque eu vi a chamada. Foi ontem, eu tava assistindo o BBB. Eu tava assistindo... Gente. Ou foi domingo? Não sei. Então, foi algum dia aí que eu vi, né? Eu vi a chamada. Uhum. E aí eu vi todas... Só que eu vi tão rápido que eu tava fazendo alguma coisa. Ela tava. E assim, minha mãe, ela não chora. Tipo assim, eu acho que a última vez que eu vi ela chorar, além do programa, foi no meu casamento. Então, tipo assim, minha mãe, ela é uma pessoa que não é de chorar. O namorado dela até brinca e fala, ai, tu alemã. Porque ela não, tipo, não, é muito difícil realmente ver ela chorar, sabe? E ela, cara, foi linda, assim, ela... Sábado agora, então? Sábado agora. Não,
Ansiosa pra assistir. A xícara assistir. É, a gente também fez agora Que História É Essa, Porchat, que também foi muito especial. Vocês duas? Aham. Uhum. Gente. Mas é tudo especial Xuxa, então tipo assim, 60 anos, né? Então foi tipo, contando, eu contei uma história minha e dela, aí teve Paquitas que contaram histórias, e aí teve, enfim, o Juno contou. Foi muito especial. Foi também outro momento muito, muito, muito legal, que foi muito engraçado, que teve... E minha mãe é uma pessoa que conta história muito bem. Ela lembra de datas, ela lembra de nome, sobrenome, eventos, e é muito surreal. Opa, tudo bom? Ai, gente, apareceu pra... Brulhou o estômago. Olha, apareceu no TikTok, mas acho que não foi do Reels. Ela falando no GNT, ela foi, né? Foi no Que História É Essa, Poxa? Não. No... Saia Justa. Saia Justa foi ontem. Saia Justa foi ontem também. É que tá acontecendo muita coisa por conta dos 60 anos dela. Sim. Aí vai ter um navio. Aí logo vai ter um navio da Xuxa? Como assim? Vai ser agora em março, no aniversário dela, realmente. Que máximo. Nossa, esse aí vai ser babado. Você vai? Vou. Quando que é o aniversário dela mesmo? Dia 27 de março. 27 de março. Isso, ela é a Ariana. Ela é Ares com Ares com Ares com Leão, com Ares com Ares com Ares. Nossa, que delícia. Aí eu digo que eu sou uma leonina domada por uma Ariana, né? Que ela... E seu pai é o quê? Meu pai é Capricórnio, eu acho. Capricórnio. Né? Dezembro. Trabalhador. Aquela... Só depende, sei que é Capricórnio, gosta de trabalhar. Ano novo. Ele nasceu no ano novo. 31. Caraca. Eu nunca teve uma festa só dele de aniversário, né? Sempre era comemorado ano novo, coitado. Aquelas, né? Indignado. Indignado. Ai, acabou. Ai, eu adorei. Eu acabei. Eu adorei. Ai, que máximo. Nossa, sério, que ótimo. Honra falar com você. Muito obrigada por ter topado. Foi muito especial te receber aqui, assim, você é uma pessoa incrível, maravilhosa, que você nem tem ideia do seu tamanho, você nem tem ideia dessa força, da sua luz, de tudo. Parabéns, de verdade. E, assim, muito sucesso nessa marca, em toda essa... Poxa, tudo que vem por aí. Eu sei que deve ter muito mais coisas vindo, né, porque nunca para, mas parabéns por tudo. Obrigada mais uma vez por ter vindo, a gente tá muito feliz. Ainda não caiu obrigada. A ficha que você tá aqui. Ah, para, cara. Fique demais. Eu tô. Foi ótimo. Honestamente, fiquei muito feliz que o primeiro podcast foi aqui. Acho uma honra, assim, estar aqui de verdade. Vocês são duas mulheres lindas, incríveis, que eu admiro muito. Então, muito obrigada por me receberem aqui. E eu tava muito nervosa e agora eu não tô, então eu tô muito feliz. Então agora o que vai acontecer? Ela vai dançar! Ah, é, né? Porque a primeira coisa que eu falei, quando eu cheguei aqui, eu falei, eu sei que vocês fazem TikTok, eu não vou dançar. Não sei fazer dancinha aí de TikTok. Aí a gente falou, tudo bem, a gente faz uma dublagem. Só porque, assim, ela tinha acabado eu de chegar. Eu não sei fazer dancinha de TikTok. A gente tava de boa. Mas agora a gente tem uma intimidade, entendeu? Tranquila agora pra dançar. A gente tem uma intimidade. Manda, cara, gente, manda aí o que vocês querem tranquilo. Que a gente grave no TikTok. Eu dublagem, não vou fazer dancinha. Eu não sei fazer dancinha. Não sei. Dublagem, dancinha, desafio, o que vocês quiserem. Manda aí. Dublagem. A dancinha vai ser tudo assim, só com o olho piscando. Em homenagem à Bruna. Manda aí pra gente que a gente vai fazer, tá? E antes da gente encerrar aqui, não se esqueçam que tem o QR Code na tela, porque aqui, Pânico 6 já está no cinema, já está em cartaz, tá, gente? O Ghostface tá muito perigoso. Em Nova York, amor, o negócio tá babado, tá? Então compre seu ingresso, hein? Compre seu ingresso, tá? E também obrigada o pessoal da Paramount Pictures Brasil. Pelo convite pra gente falar desse filme, porque, gente, Pânico é um marco, né? A gente já falou do outro que lançaram, né? É. A gente tá muito no... A gente tá muito por dentro. Ghostface aqui. Um beijo! Beijo, muito obrigada, gente! Até terça! Até semana que vem!